O nosso convidado de hoje é chefe do Bar do Momo, um estabelecimento histórico e patrimônio material do Rio de Janeiro. Algo para brindar o trabalho da nossa vida. Além disso, ele é chefe executivo no Bar do Zeca Pagodinho e suas filiais. Sua dedicação e expertise culinária o tornam uma figura influente no cenário gastronômico e cultural carioca. Com vocês, Antônio Carlos Lafargue, o Tuninho. E... Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People. Um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece e gente que inspira. Nosso convidado de hoje é Antônio Carlos Lafargue. Ele é conhecido por Tuninho do Momo. Tudo bom, meu querido? Tudo bem, doutora. Não só o Tuninho do Momo hoje, eu sou o Tuninho do Momo e o Tuninho do Zeca, né? Ah, sim, é. do Zeca. Mas tudo começou Dois no Zecas, Momo. Isso, Dois Zecas. De todos, São né? quantos, São Até São cinco. É, cinco, é, você né? você assina a cozinha, chefe executivo do Zeca, do Bar do Zeca, uhum. que são cinco, Sim. né, no Rio de Janeiro todo, e também é sócio do, do Bar Momo, do Momo. Isso, né? Na verdade, o Bar do Momo foi minha vida, né, doutora? Foi aonde eu aprendi <laughs> a me construir como ser humano. É, isso é uma coisa. O bar, o bar do mon você é sócio do seu pai que uhum. é o Tonhão. Sim. Você é o Tuninho e ele é o Tonhão. Sim. Como é que foi esse processo? É, desde criança você vira sócio do teu pai. Como é que foi essa trajetória, Tuninho? Vamos lá, doutora. É... Pode é... chamar de Bia, Tuninho. Bia. É, Alex lá, Bia. e pera Bia. Peraí, que eu, eu, eu um... ficou sem jeito. Não, Bia, Bia? por vamos favor. Vamos lá, Bia. O que que isso. acontece? É... Comerciante trabalha muito. Então, meu pai saía 4 horas da manhã de casa para trabalhar e chegava às 5 horas da tarde. 5, 6 horas da tarde, chegava cansado. O que eu queria era estar perto do meu pai. Então, desde muito cedo, com 7, 8 anos de idade, eu estava lá com ele, vendo, que ele vendo fazia... o que ele fazia. Vendo o que ele fazia para ficar perto do meu pai. Os domingos que ele trabalhava, ele trabalhava sozinho eu ia para lavar copo. Servia um cigarro. Menino. Mas que pai é esse? Que, que fascínio. Era teu super-herói. Não, ele continua sendo, sendo meu super-herói. seu super-herói. É. O que que tem esse pai de tão maravilhoso? Ele é um tremendo ser humano. É ele mesmo? é o maior ser humano que eu conheço na face da Terra. A, a questão toda é que ele te criou uma casca protetora, porque ele trabalha atrás do, do balcão. Atrás do balcão você acaba recebendo algumas pessoas que não são... Tão legais. Marcas, tão legais. Exatamente. Mas quando você consegue furar essa casca protetora dele... Ele entrega até a roupa. Mas ele em casa sempre foi essa pessoa foi acolhedora, essa pessoa. esse pai que brinca, esse pai que com Sim. pouco tempo, mas dava qualidade para você? Muita qualidade e é um pai muito amoroso. Muito eu hoje não sou tão próximo dele. Sou próximo dele, mas não fisicamente, porque eu tenho muita coisa para fazer e ele uhum. também tem muita coisa para fazer. Mas as minhas irmãs são mais então, por ele. Você... Também são quantos filhos? Três. Três. você é o único menino sou o único menino e duas mulheres duas mulheres uhum. você é pequeno por ele trabalhar muito você vai para perto dele com isso você aprende muito com ele e hoje você é sócio dele e você hoje está mais distante dele porque de tanto que ele te ensinou abriu esse universo Sim. tão grande para você Sim. de trabalho pois é mas não só ele porque o mundo do butiquim me ensinou muita coisa Conviver com muita gente, você, conv... você aprende muita coisa. Porque você é, convive com médico, com doutor, com, com. Juiz, com, com, um juiz, desembargador. com, com desembargador. Você convive com, com operários, que eu vou falar para você que eu fico muito mais é, confortável conversando com os com operários. Eles. É, você aprende muita coisa. Você aprende o, a vida. Com certeza. Você aprende a dificuldade que o outro tem. Que todos têm, que né? Que todos têm. Todos tem. são iguais. Você se coloca no lugar do próximo. Uhum. Então, essa vida que eu tenho, essa escola que eu tive do butiquim foi muito importante para mim porque você via a realidade do ser humano. Mas teu pai te falava isso, meu filho? Cada cliente é uma história. Em geral, no mundo do butiquim, é você, quando vai para lá, bebe um pouquinho mais. Tem uma pessoa que fica mais chorosa e conta mais as tristezas tem outros que ficam mais eufóricos conta grandezas não ali ali tentava me direcionar mas não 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 fazia não falava isso pormenores tá porque isso aí estava meio que intrínseco naquilo que a gente estava vivendo então dentro uhum. daquele contexto Vendo social contexto, você, você cresceu com isso com cresci com isso então aquilo fazia parte da tua vida observar faz até hoje. pessoas faz até hoje porque você observa pessoas Pois é. Tunin, eu sou observador. Tunin, você observa assim, dá para parar para pensar agora você falando? Eu saí um pouco desse lugar da gente, como consultório. Você se vê dentro do bar como um grande consultório, onde me você observa o como... comportamento Sim, ali. Sim, me vejo como um grande consultório, me vejo a... tentando tirar o melhor das pessoas, o melhor que eu tô falando, o aprendizado das pessoas. E também me vejo confortando quem tá, quem tá precisando de conforto. É... Também acontece isso. Você tá ali, você não é só. Eu não sou só. O, agora menos, mas antigamente eu não era só o Tuninho que vendia um pastel. Uhum. Eu era o Tuninho que vendia um pastel e que participava da vida do cliente. Que ele contava, pra Que você. contava. Você souberam... sentava ali e ouvia as não, histórias. Não, normalmente não tinha negócio a sentar, não. Era balcão. balcão o melhor lugar do botiquinho é o balcão, doutora. Você tá, eu tô lá lavando copo, escutando. A conversa de todo mundo e trocando ideia com todo mundo. E a comida, né? Como é que você começou a sacar Esse que você fazia né? uma coisa que eu acho que no botequim é meio pra gente como remédio, é. uhum. né? Tipo Sim. assim, porque você às vezes vê uma pessoa chegar no botequim, comer uma coisa e ele faz aquela cara de... De explosão, Nossa, né? era tudo que eu precisava. É, a explosão do... do sabor, que também é uma maneira de... De aliviar sofrimentos, que também de relaxar. é uma maneira de relaxar pessoas. Que momento você começou a falar assim, cara, eu acho que eu sei fazer isso aí e é legal ver a reação das pessoas? É, o que, que acontece, doutora? É... Não é... Eu acho que não é só com a comida em si. Quem trabalha em comércio pequeno, como eu trabalhei a minha vida inteira, não faz só a comida. Faz a comida, faz o atendimento. É... No final, tem que limpar tudo, tem que botar cadeira para dentro, pra tem cima. que encher a geladeira, pra... tem que fazer tudo. Tem que fazer as contas do uhum. mês. Tem que lidar do com. Do dia, tem que fechar o um caixa. Tem que, tem que lidar com funcionários. Mas eu, a comida fez parte disso. E lógico, quando você é, recebe o um elogio daquilo que você está fazendo, isso vai te alimentando e te dando vontade de fazer melhor. Uhum. E vai te dar dando vontade de aprender mais. E aí você. Eu sempre fui observador como. como é verdade. Como a senhora falou. Eu não tenho problema nenhum em perguntar, não. Eu já, na época que eu tinha alguma dificuldade, eu ligava pro, pro filho do Clôde, pro tipo, Tomás: qual é, Tomás? Me ajuda aí a fazer isso aí, cara. Como é que faz? <laughs> uhum. Rafael Corte é, Silva, qual é, Rafael? Uhum. Como é que faz isso aí? Eu perguntava para as pessoas. E você já nenhum. ficava na cozinha? Ajudando? Sim, já ou ficava na Quando era teu pai ali, você ainda mais novo, tinha uma cozinheira. Tinha... Sim, tem cozinheiros, mas o que, que acontece? Eu participava de todo o processo, uhum. de todo o processo. Eu entrava e fazia, eu entrava uhum. e fazia em todos os lugares. Agora, se a senhora quer, se, Bia, se você Bia. quiser que eu explique para mim qual é o encantamento do, butiquim, do ou de um comércio assim, não é só a comida, não é só a bebida, e sim o acolhimento Com que o dono proporciona. Que quem trabalha ali proporciona. E isso o meu pai me ensinou. E uhum. isso a minha tia Filó, que está trabalhando comigo, que é uma. Trabalha é... com você, tia Filó? A Filó é a coisa mais maravilhosa do Irmã mundo. Irmã do seu pai. Irmã do meu pai. Uhum. Minha tia tem quase 70 anos de idade e se dedicou, dedicou a vida a isso. Todas as crianças que passam na frente do bar param para falar com a Filó. Que lindo! Ela é uma pessoa muito gentil, que uma pessoa lindo. muito agradável. Uhum. E ela me ensinou que a gente tem que ser gentil com as pessoas e Legal. tem que acolher as pessoas. Sua família tem origem da onde? Minha família é portuguesa. O Lafargue é... O Lafargue é francês. É francês, eu tava falando Valor. pra você. A origem é. é francesa. A gente é. tava discutindo isso aqui. Deve La ser Fargue, francês. Vem é. por parte da minha mãe. Ah, ah tá. Então, tá. então sua mãe é Fran... da parte familiar francesa e é, seu minha pai... Minha mãe é de Nova Iguaçu. É. Não, eu não também mas é ela, francês, ela é com, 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 ah, com, com português, com espanhol... Com espanhol, e espanhol é nós. Entendi. E, e você é de onde? Eu sou daqui ne... do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. Aqui. Mas Nasci. nasceu aonde? Nasci na Glória. Na Glória. glória? Nasci da Glória. Ah. E na glória, porque minha mãe é glória também. Ah, tua mãe é, é. glória! É. Ai, que legal. Tudo na glória. Tudo na glória. <laughs> na, glória na glória de Deus. De Deus. E eu abençoado, de Deus. eu abençoado. Na glória de Deus. Ela que faz os melhores pudins do mundo, inclusive trouxe para você experimentar o hoje pudim o de queijo. O pudim de queijo, é. maravilhoso, maravilhoso. Eu amo pudim. E sua mãe tem essa pegada, tudo bem, a gente já sabe do pudim dela, mas ela tem essa pegada do bar também, como você e seu pai? Ou ela, esse pudim é mais tradicional de casa naquele domingo que tá todo mundo almoçando. É, na verdade era um, um, uma sobremesa que ela fazia, sempre fez, sempre fez, sempre, e fez. sempre foi o melhor pudim do mundo. E você pegou isso e <risos> estendeu <risos> pro o bar. É. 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 E aí ela começou há uns 10 anos atrás, minha mãe trabalhava de caixa de banco há muito tempo e o movimento do Momo começou a aumentar muito, muito. muito. E eu precisava de alguém de confiança para ficar no caixa. Sim. eu falei: "Dona Glória, vem comigo, Lamento, comigo". Tá na hora de colaborar. Você vai ficar comigo. E aí também entrou na vida dela Parece que é um mosquitinho que quando pica a gente. É... É, então é essa coisa do, do mosquito do botequim. Sim. Quando pica não tem jeito. não sei se é do botequim, mas do ambiente que é criado para se estar. Uhum. Então ela, a intensidade que a gente vive, com o amor que a gente faz para coisas, eu acho que atrai as pessoas a quererem estar naquele lugar. Tanto a minha tia, quanto a minha mãe, quanto os, os colaboradores que estão lá. Suas irmãs não. A minha irmã mais nova, a Lorena. Também. trabalha de manhã. Trabalha ela no é Momo mais durona, de manhã. Ela é mais durona. Tá, mas é. alguém durona tem que botar você ordem. É com não, Mas alguém ela tem que... que botar ordem nessa ela casa. Ela que bota a ordem na casa. Porque Olha, você é bem emoção. Ela deu muito emoção. Eu sou muito intensa. Assim, é assim. Intensamente emotivo. emotivo. Né? Muitos amigos, né? É. Porque é. já passaram pessoas aqui. E todo sempre mundo todo mundo tuninho. fala de você, por incrível que pareça. Todo mundo. Você é especial nesse Rio de Janeiro, você sabia disso? Pô, muito obrigado. Patrimônio. É. Pois é. Patrimônio é um cultural patrimônio. No carioca. Um outro dia eu vi no TikTok, ah. você falando com a Suzana Vieira, aquela música e de fundo Suzana... bonita. Um TikTok, eu falei, nossa, que negócio emocionante. Falando de Toninho, Falando de Tuninho. Falando de tá tuninho como se Tuninho fosse uma pessoa que quer o bem do próximo. Mas é, Mas, é tuninho, verdade. Mas Tuninho, você é assim vê. desde o, quando a gente conheceu. O, o Tel, Tel Bial, veio aqui. É, e ele falou de Tuninho. Meio do Guacabinho. Do... Do... Guacabole. Inclusive, Giló. em homenagem a ele. Exatamente. Só que na semana passada tem um evento que a gente fez na Ilha do Governador e que ele cantou. Uhum. Ele não fugiu de mim, não. A gente botou ele pra carregar a Kombi. É mesmo? É. <laughs> Botou, mas, Théo, ele, vem, mas é bem perfil dele. Ele é muito gentil. É boa. um perfil. Theo, vem carregar aqui o, a, o que a gente tem que levar embora pra Tijuca de volta. Ele botamos é ele pra carregar a conta. Mas boa. ele é daquele mesmo que, que ele quer estar tá na cozinha com vocês. E, e botamos, isso passou pra gente. E botamos ele pra lá pra Tijuca, começamos a tomar mais cerveja, saímos tarde pra caramba. Não, ele é um amor. É Agora, amor outra pessoa boa. que teve aqui, que tem um carinho imenso, nossa, ela emocionou a gente em vários momentos é a Luísa. Luiza, a a Luísa, a musa tem... das panelas. Você trouxe, ela disse que você presenteou, gema, né? uhum. mas você nos presenteou com a família da Luísa. Sim. É verdade. Entendeu? Ela acha que você presenteou ela, trazendo ela pra gente. Mas eu acho que você nos presenteou apresentando aquela família maravilhosa é também. Sim, A Luísa, eu tenho uma, uma ligação também muito forte com ela. É, eu conheço a Luísa tem uns 15 anos. Foi ela que me indicou para participar do Comida de Boteco, a primeira vez que eu participei. Eu tive uma história bonita no Comida de Boteco. Em até hoje, eu não tô participando, mas eu respeito muito quem tá lá. Uhum. É... Não tô participando agora, mas posso voltar uhum. pra frente. E foi ela que me indicou e ela divide muitos momentos de vida comigo. Ela é muito gente boa. Eu participei sem saber do prêmio que ela ganhou no programa da Ana Maria Braga. Não, você era juiz. Eu era jurado. Jurado, eu não sabia jurado, que era exatamente. Você é. não, sabia. não sabia. E a explosão ela, era... da comida, é. você falou, essa comida Não, tem... mas eu também expor da família dela depois, porque ah. no, no último episódio, que foi o decisivo, eu falei assim, prato tá muito gostoso, mas ela botou muito arroz. Ah. Aí ela falou, aí eu falei assim, como é que você fala que a minha filha, que a minha minha, minha Luísa botou muito arroz no meu no prato? Eu falei assim, mas tinha arroz. Aham. Uhum. Não, mas ela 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 manda muito bem. Sim. Ela manda muito bem. Agora, ela fundou o bar da Gema muito depois do Momo. Sim. Né? Quando ela chegou, você já estava no Momo. Já estava no Momo. Exatamente. Já estava no Momo. E como é que você, vocês têm uma galera, temos, uns botequins um... que se comunicam? Sim, sim. Então, o Bar da Gema, o, o Momo... O e Caxambia, do Marcelo Novais. que é uma Caxambia. que eu aconselho que chame aqui, porque é um dos maiores seres humanos da face da Terra. Qual é o nome Marcelo dele? Novaes, Marcelo Novais. Marcelo O Dono do Caxambia, do Caxambia. É, é um monstro. É no Caxambia. É no Caxambia, tá. são é várias histórias. Uhum. Eu não sei se ele vem porque... ele. É... Quando ele tá lá no Caambi, ele é um showman, mas aqui é capaz dele ficar um pouco mais. Mas aí a gente pode fazer o contrário. A gente Nós até marcou com. Com, com o Tel de Vila Isabel e fazer um, uma roda de samba, fazer um podcast lá. Então, eu vou carnaval perto. É. Pois já, é, me Não bota pra reunir. sambar que eu sambro, tu. Tá? <laughs> a gente pensou nessa possibilidade. O né? sambo, Leva bolinho de arroz, batida de maracujá. Eu já. acho que a gente hum. pode fazer uma jornada de Bolinho de, de arroz lembra minha avó. Aí, ah, tá aqui, ó, só daqui ah. a pouco, ah. daqui a pouco. Esse a gente... aqui é de arroz, é. bolinho de arroz Fala com um pouquinho que... então pra gente dele. É, Esse olha só, ele... essas maravilhas que ele trouxe. Que que é isso aí? Que que você trouxe? É o quê? Isso aqui é uma batida de tradicional que a gente faz. É só pra Marcos, gente né? ver? Não, isso é pra não, vocês beberem lá. também. Ah, isso então... não é pra ver não, é pra comer. É é, não é, pra ver. é feito lá no Bar do Momo. É. Isso. Isso aqui é uma coxinha é. de rabada que tem no Bar do Zeca e no Bar do Momo. Isso aqui Essa é água... coxinha de rabada é muito especial. Você já especial. comeu algumas vezes. Eu já é, já. é já, já. Quando a gente vai lá no bar do Zeca. Muito obrigado. Guacamole de jiló, que é o prato preferido do tel, e o bolinho de arroz que é o carro chefe do bar do Momo. Tá, vamos devagar então, vamos. vamos Deixa a Ana vamos servir lá. ali para ela vou... tomar que eu vou blindar Isso. com ela. Você vai querer, você vai querer meu querido. Você Pô, também quer? de tomar um café agora. Tá. E... Ah, então tá. Tá, tá. Vou blindar com a Ana em Minha sua mãe. homenagem. Meu Deus! Deus. <laughs> e, e a gente vai experimentar aqui. Calma, não precisa. Saúde, saúde. Ao rei né? do, ao rei do Momo. Assim vocês me deixam emocionado. Só fiquei mais emocionado quando ouvi você falando, gente, que falando de mim com a, com a Suzana. Tá vi, vendo? É. Você acha que a gente não te ama. Que Tuninho. delícia. A gente hein? te ama, Tuninha. Eu tava Uma imaginando delícia. ela falando com aquela música da Senhora do Destino quer, no meu fundo. Por favor. Eu um pouquinho? aconselho que você prove. Tá, eu aconselho é, que você Ó, pode, gente, o povo que tá ali atrás, eles estão doidos já pra degustar aqui. Exatamente. Eu me imaginei você falando com a Suzana Vieira, aquela música da do Senhora do Destino. Do Não Bande é? Notícias, notícias do, do, mundo do mundo de lá. lá. A Suzana volta, em breve ela volta. A Suzana arrebentou aqui, foi a primeira. Olha, na cara e na coragem. Muito bom. Agora conta pra gente aí do bolinho. Vamos com calma, porque... Esse aqui é essa. É. É a, a coxinha, coxinha que vai... de rabada. Isso. Então que... isso aqui... E tem partezinha. um molho, que é um barbecue molho de barbecue de, de goiabada. Como seria esse molho de barbecue aí? A gente já experimentou, mas o nosso. A gente faz o barbecue lá... e acrescenta a goiabada cascão pra dar aquela. E a coxinha não é uma coxinha. Não, de é de rabada. É de rabada, é de, rabada é de rabada. Maravilhosa. Então eu tô trazendo aqui os carros-chefes dos lugares que eu trabalho. Tá. Aqui é o -mola -mola de jiló. O cara que eu trouxe em homenagem ao Tel. E ali. O bolinho de arroz. é O, carro -chefe o bolinho momo. de arroz. Tá. Zeca, momo, e Tel. Tel. E t... É homenagem ao Zeca, é homenagem à Tel, Vial e, e ao Momo. E essa aqui é uma homenagem à vida, né? À vida, né? Uma, é. Delícia, é uma delícia, é verdade. A receita é de quê? Do teu pai, do tua tol, mãe? Do Toião, é. Uhum. Gostoso. Uma demais, né? Minha mãe vai adorar isso. Ih, é verdade. Mas depois passa o endereço que eu entrego. Não, ah, eu sim. passo, sim, porque ela vai amar isso aqui. Agora, Tuninho, quando é que você. A trajetória tua do Momo é familiar uhum. e linda. Uhum. Porque assim. Trabalhar em família é difícil, mas quando dá certo também é uma coisa de perpetuação. Sim. É um filho. Uhum. Esse o Momo é um filho, né? Sim. É, um, é um irmão para suas irmãs, é um filho para seu pai, é um irmão pra seu. Para você. Sim. Você é um pouco pai também, é você filho. é o sócio. Agora, como é que você chega no Bar do Zeca, que foi como... outra trajetória? Como eu chego no Bar do Zeca? Sim. Como eu chego no Bar do Zeca? Eu era do Momo. É, sou do Momo, né? É, sou do Você Momo. Você é o Momo. Sou do Momo. E fundaram o Boteco do Amaral. Uhum. Que também é na Tijuca. Não, que é lá na Barra também. Ah, tá. Boteco, Boteco do, Amaral. do Amaral. E o seu Ricardo Amaral, na época, tava procurando alguém para montar o cardápio do bar. Uhum. Uhum. E eu não tinha segurança nenhuma de fazer isso por conta disso. Por ser um... Vir de um ambiente familiar, não trabalhar num... Como é que eu vou abandonar meu pai? Aquele sofrimento. Uhum. Ai, uhum. céu, Ele vai se sentir falar. traído. Quem é o comércio eu de família, não posso né? Eu meu pai. Eu não posso fazer isso. E aí, conversei com um amigo meu, Bruno Magalhães, que também tem o um Botero, que também faz consultorias. Eu falei, Bruno, eu pego se for contigo. E fui. Uhum. E vi que não, não é que não, era, não tinha dificuldade. Tinha dificuldade, mas que eu era capaz de fazer. De fazer. Uhum. Que foi um desafio. Que foi um desafio. Quem te procurou foi o. Foi o Ricardo Amaral. Foi o Ricardo Amaral. Tá. Isso. Uhum. E foi um desafio. E eu gosto muito de desafios, doutora. É, uhum. Se eu estiver quieto, eu não tô bem. Entendi. Inquieto, né? É, tu nem é, inquieto. inquieto. Criativo. Se eu, se eu, isso. A minha psicóloga, inclusive, falou isso: Criativo. que eu trabalho com esse negócio de criatividade. Total. Foi a que me salvou, que eu tava. Tive uma época é. que eu estava no fundo do poço, ela que me levantou. Como que era você na escola antes de falar, então? Eu, doutor, eu era muito quieto. Na escola era mas quieto. Mas mais quieto a fisicamente, tá, mas gente, a cabeça. Ó, pensa, aquilo que a longe. Ana sempre fala no menino. Estava É exatamente isso. Eu era muito quieto, mas. A cabeça? Sim. Pensante. Pensante. Barulhenta. A é. cabeça, barulhenta. Você sentia então, eu... dificuldade na hora de estudar? Um pouco. Um pouco. E eu estudava num colégio particular em que eu não me, não, não, não me sentia tão uhum. feliz ali, porque... Não era seu ambiente. Não era meu ambiente, porque eu era o, uma coisa feia na época. Eu era uhum. o dono filho do dono do botequim. Mas tinha esse preconceito? Claro que tinha. Jura? Claro que tem. tem hoje em dia também. Hoje? Não o não. dono de botequim, não. Ah, hoje não. Eu, Os botequins, olha só. Porque hoje é bonito estava Você trabalhar é um aqui. fenômeno. Mas isso é uma coisa que de... você vê que depois começa a se abrir redes de não Hoje é, é bonito, de Janeiro. mas quando eu era criança, não era não. Quando criança era, era como era se visto, fosse com uma coisa suja, né? É. Que engraçado. Era. E aí eu fui pro colégio público. Quando eu cheguei no colégio público, eu acho que eu me identifiquei mais Entendi. com pessoas. Mais democráticas. Mais democrático. Uhum. Então, ali eu comecei a me soltar mais. E foi muito bacana isso. Uhum. Eu fiquei muito feliz. Voltando ao. Isso, lá. voltando Estamos lá ao o bar do Ricardo. Ô, Mir, traz pra mim um garfo, uma faquinha e uma mexidinha aqui, pra... aqui pra eu poder provar aqui. Pra eu botar aqui, ó. Essa não, é pode ali, deixar, que eu vou aqui. pedir aqui, Você gosta ó. do desafio e o Ricardo te desafiou. Me ti. desafiou. Então, o que acontece? Tudo que teve de desafio que estava minhas mãos, eu estava indo. Uhum. O, por exemplo, feira de rua. Na época que o Rio de Janeiro não tinha costume é... de feira de rua, ah, é. ah, é. Eu fui um isso. dos primeiros. Uh -huh. Eu fui conhecendo gente e buscando o que eles me chamassem para fazer. Entendi. Então, Entendi. eu ia buscando o network e o network me botava para trabalhar. Entendi. Essa é... coisa essa coisa de gente. Você sempre gostou sim, de gente, sim. né? sim. Então, tudo que tinha de inovação, eu quero... Eu, na verdade, até hoje, eu quero estar tá na inovação. Entendi. Eu quero tá, estar me recriando. Você quer estar tá um passo à frente. Eu quero estar tá um passo à frente. Uhum. Eu me sinto incomodado quando eu não estou esse passo à frente. Entendi. Começa a ficar esquisito. Isso é um problema, doutor? Isso é algum tipo de... Olha, não é um problema. É um tipo de personalidade mais inquieta, mais impulsiva, extremamente criativa. E você tem uma pulsão de vida, né? É, você é um cara que vai... Pode envelhecer o corpo, mas a cabeça não. Porque eventualmente, com medo disso, se transformar em ganância. Mas vamos lá, ganância tem a ver quando você quer muito coisas materiais e se apega não. a isso. Não, não é o seu não. caso. Você caso. não tem esse Eu pensamento. diria, não. não é ganância. Não use essa palavra porque não lhe, não lhe traduz. Eu diria que você é um cara que vai atrás de desafios. Isso. Eu gosto de desafios. É que a ganância, você quer, quer mais, quer mais, e que mas pra você quer para algumas pessoas transformar podem se confundir, mas na verdade é. você tem o desejo de cada vez crescer, mas não, não no sentido material. financeiro. Não, você quer crescer para você expandir, você isso. criar mais coisas, uhum. com mais ah, ideias. Ele quer conhecer é. mais gente, ele Exatamente. quer mais gente gostando das coisas isso. dele, que é, é isso que você é, essa coisa das pessoas gostarem de estar no seu no seu bar de estar onde você trabalha, das coisas que estar você faz... Estar com você. Estar com você, isso é que te dá o um grande prazer. Isso é um vício, né? Isso é um vício. Mas é um vício bom, né? Isso. Na realidade, você é um tremendo orca que me parece que seu pai também era. Sim. Né? É, e isso faz com que você... Tudo que é vício, Ai, você doutora, pode... Olha como é que é a garrafada tá molhadinha, ó. Tá uma delícia. Olha, olha como é que tá <laughs> Tudo que é. você faz e dá prazer, existe no cérebro um sistema chamado de recompensa. Literalmente. Então, tudo que faz e o teu cérebro gosta, ele libera uma substância chamada dopamina, que você tem a sensação, uh, gostei disso. Uhum. Gostei disso. É, tem gente que vai ter isso com comportamentos, conversando, papapá. Tem gente que vai ter isso usando uma droga. Uhum. A droga é aquilo que você põe para dentro né? Um, uma cocaína você põe para dentro e o cérebro rapidamente libera dopamina. Você não é um cara que se drogue. Você foi buscar o vício bom. Uhum. Você foi buscar aquilo que, tipo assim, algo que você faz, que você tem talento para fazer, e faz bem feito, e teu cérebro ainda fala assim, cara, isso é muito bom. E faz você se sentir bem. Sim. E isso é um o... privilégio, Sim. né? Você... E com o tempo eu tô percebendo uma outra coisa, doutora. Porque antigamente eu me abatia com... Quando não saía bem. Quando... Ficava Você mal. se cobra ficava mal. Ficava me frustrado. Cobro. Frustrado. Hoje vem a frustração. Mas o que acontece? Quando vem a frustração... Eu paro, respiro e falo assim: é só um dia ruim. Amanhã você consegue fazer, fazer isso? Sim. Hoje em dia, sim. Amanhã hum. vai ser melhor. Duríssimo. É. Daqui a pouquinho eu. Deslumbrante. Eu daqui a pouquinho pego. O barbecue um de goiabada é. deslumbrante. Vou experimentar então. Eu vou. Eu pra te mim. digo para você experimentar. Então experimento Realmente. Então é o que acontece? Eu falei assim: amanhã vai ser melhor. Eu vou conseguir resolver isso. Isso é um grande desafio. Isso você adquiriu. Essa aprender a lidar com a frustração. Uhum. Eu, o grande uhum. problema da tua personalidade, que é, eu chamo de personalidade hiperativa, impulsiva e criativa, uhum. é lidar com a frustração. Sim. Porque ali você pode capotar e deixar de seguir em frente e realizar tudo que você tem para realizar. Uhum. Como é que você começou a falar assim: putz, esse negócio da frustração não pode me derrubar? Terapia. Ah, tá. Você foi para terapia? Eu fui. Foi a... alguém que te falou vai para terapia ou você falou tá na hora de eu procurar Não, alguma coisa? Não, foi um pouco antes de te conhecer te conhecer lá no bar do Zeca. Eu passei por um onde momento... a gente faz terapia, onde? né? É. <laughs> Eu tive um momento muito difícil, que foi que inclusive a Luísa me ligou, a Luiza me ligou pra, pra eu perguntar o que, que tá acontecendo. Porque ela também já passou por esse tipo sim, de problema sim, de depressão. Isso. E eu tive do lado dela quando, quando, ela, quando ela teve e ligava para ela, como é que você tá ah, e tudo posso mais. posso dizer: depressão nos hiperativos, inquietos, criativos, não é sinal de fraqueza, é sinal de que você esticou demais a linha sim. e se exigiu exaustão, demais. Sim. Eu acho que eu tava nesse clima de exaustão. E aí, o meu, eu não conseguia sair de casa. Chegou um momento que eu fiquei um mês sem sair de casa. Uhum. Eu não conseguia olhar pra rua. E, e no do trabalho? Teu pai te cobriu? Eu ia no Momo me cobrir e pro Zé que eu ia me esforçando. Eu falei assim: eu tenho uhum. que ir porque eu não posso perder isso. É. Não é um desafio da minha vida, um sonho. Eu não posso. E chegava é um lá sonho. você Não, e chegava lá você também. Eu não. Eu ficava uma... gelado, eu sentia a mão suar. eu Mas sentia seguia. A seguia. necessidade. A necessidade. Eu sim, sim. A responsabilidade. A responsabilidade. Uhum. E aí, o meu pai me pegou pela mão e falou: não, você não pode ficar assim não. Que bonitinho. Vou te levar na psicóloga da sua falecida tia e ela vai cuidar de você, Doutora Ai, Camila. Que bonitinho. Doutora que Camila bom. deu um jeito na minha cabeça. Doutora Camila o quê? Doutora Camila deu um jeito na minha cabeça. Não, mas não, Camila de, não, de quê? Não, de quê? A gente faz questão. E eu não lembro o nome dela não, tá, mas eu doutora falo Camila, Doutora Camila, ah, obrigado Camila da Tijuca. Ah, isso ah obrigado Camila da Tijuca. Obrigada, Camila da Tijuca. olha, a Olha, Boemia agradece agradece é o Bial, o Luiz, todo, todo mundo, mundo Zeca. Agradece. Não, agradece. Muita, todo gente. Mundo, muita né? gente. E ela começou a me fazer o principal. Você está desorganizado. A primeira coisa tem que fazer é organizar a sua vida. Uhum. compra um planner que eu vou. A gente vai. Cognitivo comportamental. comportamental. Ela é cognitivo. Ela é uma linha de, de psicóloga. Sim. De psicologia, da psicologia você tem várias linhas uhum. a cognitivo comportamental ela faz isso ela traz uma linha vamos, vamos organizar por fora vamos organizar por dentro sim Exatamente. eu não estou completamente organizado não que ainda falta o autocuidado eu preciso fazer exercício e tal mais emagreceu, você tô... já tem emagreceu mas não tudo bem mas você está tendo a disciplina de usar direitinho mais ou menos doutora Minha do endocrinologista está querendo que eu tome dois, dois miligramas por semana dois contas por mês ela está achando que eu sou a toda a globo não calma <laughs> nem precisa calma, disso calma calma para ela você ter já está tendo não, mas pra ela ter te passado, você devia o estar com a insulina tá alta. É. Então não foi passar me por ajudou. vaidade. Não, mas é verdade. Mas ela me ajudou muito, minha açúcar caiu de 123 para 87. Eu tô Olha voando. isso. Só tirou que... você, tipo, assim, botou o pé na é. diabetes é difícil sair. Não, é, mas foi maravilhoso. Eu só não tô com grana pra isso no momento. Não, mas você vai começar vamos a fazer ver, gente. exercício. Por favor, esse homem, aí. É. vamos falar. Laboratório, laboratório, laboratório podia aqui. Patrocinar né? você. Patrocina o Tuninho. Patrocina o Tuninho. <laughs> Que vai fazer bem para todos nós. Programa, eu volto aqui com o um exame dizendo que está 70, 75. É 70, não sei, é 70 é baixo. É baixo? 70, não, 80 está é, bom. Tá bom. 80 está bom. Tá bom, tá bom, mas traz tá também meio. hemoglobina glicada. Tá aguando, tá traz meio, também é. a insulina. Aí e é aí, mesmo, o mais é importante, né, que aí eu vou lá igual a sua terapeuta vai tá falar fala com você. É, o valor da medicação é importante. Mas o valor da mudança comportamental, da forma de você estar tá exercitando, fazer exercício, uhum. fazer a terapia. Você tem preguiça de fazer exercício, Príncipe? Não tenho preguiça, não. O problema todo é que eu fico tão focado nas coisas que eu tenho que fazer de trabalho que eu não lembro do exercício. Eu tô tão focado ali. Tem que, que, que dar uma freadinha consigo. mesmo. Por que, né? que você não faz antes de começar o dia? Pode é, mas é isso que ela quer. que aí? Se você se foi para o trabalho, se envolveu ali, ok, você já cumpriu não. aquela tarefa. Eu acho que eu vou começar a Viu, a doutora Bia aqui falou não, que está confirmando com, com a doutora Camila, claro, vai dar tudo certo. Claro, claro. Mas sem é dúvida, é. você vai ver que você vai ter até mais disposição para você levar o seu dia todo. É verdade. Não, eu sei disso. Eu é sei verdade. Disso. Eu sei disso, mas... E eu... tem que ter algum momento para você relaxar essa mente, que não é só no exercício. É um momento que vai ser só conversando, seu. Eu é. acho que o Tunin é. relaxa muito, né? Relaxa. Não é relaxa. Ele, essa coisa de roda de amigos, Sim. de papo. Isso é a cara dele. É verdade. Dele. É a cara dele. Não, Porque busco, só tá faltando aí o exercício. eu relaxar, eu vou pro jogo do Vasco. Eu não fico relaxado. Fico não, mas pior, pelo amor de Deus, você vai caindo hoje. É pra cardíaco. É tá pra cardíaco, <laughs> né? medicado. Muito mas bem. Mas tu tem chance, né? O Botafogo tava lá embaixo já. É verdade. Botafogo também. É verdade. Sabia que eu tô também? Eu sou fluminense, mas eu fiquei tão assim. Assim, de ver o... o eu fiquei o, feliz do Botafogo. O que o Botafogo tá eu fazendo. Eu muito porque feliz. a gente nem falava, e ele é tradicional do nosso, e, est do nosso estado. Estamos o Botafogo, o Botafogo campeão brasileiro. É nosso, agora é nosso é, ano. Mas muito provável. Mas eu né? acho que isso que é beleza, né, Tuninho Claro. Não ficar nessa disputa, essas brigas que hum, tem acontecido não, aí. Mas, Meu olha, olha ele é vascaíno. É. Mas se falar Flamengo, todo vascaíno é anti-Flamengo. Não, doutor. Não, não, não. Ele é do bem, também. Tá, de paz, de paz. Mas você prefere que o Botafogo... Não, na verdade, eu deixo o Botafogo ganhar é bom, é maneira Dividir isso é maneiro. Eu também acho. É, também acho. acho. Tem pra todo mundo. Claro, não. pô. É por isso que esse mundo. homem canta o Rio de Janeiro. Exatamente. O meu é. país Exatamente. é Rio de Janeiro, você sabia, é. né? É. Isso porque vocês nunca me viram cantando no samba do trabalhador. Você canta no samba do trabalhador? E eventualmente eu dou uma palhinha. É todas as segundas, né? Ou você gosta muito de música. Gosta. Mas e música, por, por exemplo, lá o Bar do Momo, eu já estive me informando. É, meus pais moram na Tijuca. Você tem muita gente de escola de samba. Tem que muita gente de, de música. De música de samba todo. Né? É, é assim, vão todos lá. A Tereza Cristina é uma grande amiga. Tereza é Cristina. É maravilhosa, hum. né? É uma, vai, vale a pena convidar a Teresa Tereza é. Cristina, com certeza. Vamos fazer uma ponte aí, eu gosto muito de Teresa. Alô, Tete, vem contar aqui as suas, as suas histórias. <risos> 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 não deixa só pro bar do mundo. É, não deixa, aqui. não. Traz aqui pro hum. Pod People. E é. eu, assim, o pessoal vai. Eu tenho. tenho Costumo conversar com a galera do samba também. Você gosta? Eu, na verdade, eu gosto de conversar com todo mundo. Não, até, né? mas o, a gosta música de pessoas, te fascina? Né? Fascina também. O que que, o que que na música te fascina? Isso foi uma coisa também de família? Não, essa coisa de... eu acho que Não. me fascina a beleza da música. Uhum. Eu, eu gosto de escutar. Ontem eu tava escutando o Luiz Tava tomando Luz, banho, maravilhoso. escutando é. o Moacir, Coração da Grécia, é uma coisa mais linda do mundo. Maravilhoso, né? maravilhoso. Coração né? da Grécia é lindo. É, né? é lindo mesmo. É, lindo. é um poeta. O Moacir é. é um poeta. Me viu certo. pequeno no Momo também. É mesmo, é. Ele é. já frequentava já, né? frequentava? já frequentava. Chamava o Momo de Bar do Reloginho. Bar -do o Zeca Reloginho. já foi no Momo? Não, infelizmente eu não tive esse prazer. O patrão não foi lá ainda. <laughs> ah, o patrão não foi. <laughs> Mas é porque antigamente ele ficava direto em Xerém. É. Pois então é. era ali, ou Irajá ou Xerém. Xerém. Né? Mas eu acho que o Zeca for no Momo, acho que para de jogar. É, que... é, não, não, não pode. Não tem a menor condição. Pois é. Não tem a menor Ele condição. quando vai pro bar dele já é um já fica já, difícil. É difícil, já fica né? difícil é verdade o homem movimenta multidões incrível é. né é. incrível um homem pequenininho. e muito simples bem então. vamos voltar lá porque três é, Tdh é é, no, como no que no você Zé chegou Zé. no bar porque do o primeiro foi o Ricardo no, Amaral é, mas a gente mas já é tá assim não temos como diagnosticar somente aqui mas dá para perceber que três Tdh roda roda alguém vai ter que botar ordem aqui vamos lá como é que eu cheguei fui com o Bruno Entendi que o desafio era viável uhum. e eu fiz um bom trabalho. Com o Ricardo Amaral. Com o Ricardo Amaral. Uhum. E aí veio o Bar do Zeca com a proposta de montar o Bar do Zeca. E eu fui novamente com o Bruno e com o outro Bruno, que é o Bruninho, que é o Bruno Vaz. A gente montou uhum. o cardápio do Bar do Zeca e ficamos na operação. Geral. Geral. De contratar o pessoal contratar da cozinha. Pessoa. É, isso tudo. Treinador. A cozinha ficou responsável por vocês. Isso. Só que com o tempo eles começaram... Eu sempre fui muito atuante. Eles também são atuantes, mas eu tinha um outros negócios e saíram e, fi... e eu fiquei. Uhum. Continuei no Bar do Zeca e aí fui abrindo. Abriu é, Flamengo, Anil, Nova Iguaçu. Agora tem. É, o Paulo. Vogue, é, Flamengo, aí. o Tiagre Isso. Também. Nova Iguaçu, Nova Iguaçu, Nova Iguaçu foi o último, né? E São Paulo. Abriu São Paulo onde? É, abriu. Essa semana agora teve um jogo para 500 pessoas. Não, teve um jogo que o Bar do Zeca tinha 500 pessoas. É, e o de São Paulo, se não Mas me engano. Mas fica onde, em São Paulo? Dentro da Arena Corinthians. Ah, dentro da Arena Corinthians, que loucura. E, e o palco do Bar do Zeca de São Paulo tem um homenagem ao Serginho. Ao Serginho. É. O Serginho, o Serginho pro tem, a, tem a rampa do Serginho. Tem a rampa, tem a rampa, de rampa de é, do Serginho. É, Serginho, tem a rampa é. Zeca, Zeca Pagodinho. pagodinho. E Exatamente. o Zeca Pagodinho fez ao contrário. Ou me chamou o Serginho. O palco é Serginho. É Serginho. É verdade. E aí, quando inaugurou o Bar do Zeca, é, veio tudo aquilo que eu vivi na minha cabeça. Sabe? Essa vontade de crescimento que eu tive, de uhum. quando eu era menino no momo, que eu trabalhava, ajudava meu pai. E quando eu abri o primeiro dia que eu vi aquele homem lá em cima do pau cantando, mostrando a, a tatuagem dele de São Quarto. São, Damião, São, Corre, Damião, esse São Damião, Eu falo até arrepiado. Eu falei, cara, onde é que eu cheguei? Deu aquela sensação, tipo assim o caminho que eu trilhei foi pelo meu desejo pela minha alegria né? sim e eu me remeti a minha a, o menino que trabalhava no momo Entendi. sabe eu falei cara o menino da tijuca tá aqui hoje uhum. eu te posso. emocionou né É. te emocionou eu posso. eu posso aquele que foi excluído lá atrás na escola particular isso é hoje virou tá aqui, um empresário hoje tá aqui e conseguiu é Entendi. E foi Fantástico, muito bacana lindo Entendeu? E, interessante, assim, teu pai, quando te viu lá, qual foi a reação dele? O, a relação do meu pai comigo com essa construção. O meu pai vem de, um, de, de uma escola de, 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 de comércio em que era tudo muito pequeno ao, onde ele trabalhava. É... Então, eram sempre os mesmos clientes. E eu não queria só isso, eu queria mais. Entendi. E aí, quando eu comecei a colocar as mudanças, ele começou a ser reativo às mudanças. Ele não gostou nada daquilo. Pra ele, era o momo, o momo daquele, jeito. daquele jeito. Uhum. Só que, pô, cara, quando eu quero alguma coisa, eu meto o pé na porta e vou embora. Né? Porque você tem essa coisa da inquietação Sim. que teu pai não tem. Não tem... Em Porque... parte. É, em parte. Mas quando ele vê que tá funcionando, ele vai. Entendi. Hoje ele sai, e vai que pro fingir. lado de fora, ele virou... Como é que é o nome daquela pessoa que recebe? o, o... Que... Anfitrião. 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 Ele virou anfitrião, anfitrião do Momo. Anfitrião. Ele vai contar toda a história do Momo. Faz a mesma... Isso que a Luísa contou Aqui. com carinho de mim, ele fala para todo mundo no Momo. Hum. É um troféu ter um filho é. assim, né? E aí, o que que acontece? Teve esse, essa, nega... essa negativa no primeiro momento dele, mas eu também nem liguei porque que ele tava falando. Eu fui para dentro. Falei você assim. sabia onde uhum. você queria chegar. Que o amor dele era maior e que ele ia aceitar. Ele ia entender. Meu pai é uma pessoa muito inteligente. Uhum. E aí ele começou a entender que aquilo estava funcionando. Entendi. E aí ele começou a ter orgulho do que estava acontecendo. Uhum. Mas ele sempre teve. Sim? Não, mas eu acho que ele tinha um receio. Ele tinha, sabe o quê? Um receio. Uma insegurança que todo pai e toda mãe tem, que é aquela coisa assim, se meu filho se frustrar, entendeu? Mas saber, ele sabia que ia ser bom. Ah, ele mas deixou pra frente, cara. Eu vou. É. É, é. Mas ele ele foi especial. É o que a Ana falou, você tá falando, mas é um encantamento, seu olho. A gente é que trabalha com comportamento, A gente é, ele, o seu olho dilata a pupila uhum. ao falar dele. E ele é o seu super-homem. Sim, ele é. Com certeza, com certeza. Sim. E hoje você também deve ser um super-homem na visão dele. É, sim. Porque vai se invertendo, né? E ele vai se e Essa admiração que ele vai agora para a porta do bar para ser o anfitrião e contar a história e deve ser certeza. muito Com já se inverteu, né? É, ele sim. chegou aí no bar do Zeca. E no bar do Zeca ele não chegou ainda, não. Na, ainda não, não foi. Não, isso tá não. difícil aí. Não, não, porque eles é. larga o momo. Não ele, larga, não ele não larga não. o não. momo, né? Tipo assim, não quer sair de lá. Tá o né? tipo assim, pai tá com 70 anos de idade, agora todo garotão. Tá fazendo pilates, é. É, musculação. Você tem é. Que, é. que aprender com ele. É, Tá solteiro, eu tô querendo botar ele no Tinder. Não, não faz isso, não. Pelo amor de Deus. Meu tem tanta pessoa interessante aí. Sim, mas não pode. Precisa conhecer o Lato. Ele é novato. Ele é do tempo da boemia, da paquera, não é? Lá, é. uma não, fake é tem, que, que, é, tem é. que. Tem que filtrar, meu filho, tadinho. Então, seus pais são separados. <laughs> são separados. Uhum. Ah. Mas se dão bem. bem. Não, mais ou menos. Às vezes dá um pega-pagapá, mas tá maneiro. Mas tua mãe ainda trabalha no mundo? Trabalha, momento? trabalha. Ah, então, ah, então eles então separaram. Só... É uma família. Ah, Essa então... é. família não se É, só, é uma família né? bem unida. E Sim. ela já tá com outra pessoa? Não, agora, na verdade, ela casou e já se separou também. Ah, ela casou e se separou. Mas Agora se... minha mãe tá casada com os bichos. O negócio dela é gato, cachorro. Que bom, né? É, passarinho. <laughs> então, ela é boa, se é ela Bom, Se ela vê um pombo doente, ela tá querendo cuidar. É mesmo? É. Mas mas acho é que é a toda. Cinderela. Ela fala com rato. Entendi. É. Entendi. Mas é boa pessoa. É boa Porque pessoa. Quem é. gosta de bicho é boa Não, pessoa. Não, do mesmo jeito que todas <laughs> as crianças que passam na frente do momo param pra fazer Falar, falar com, com, com tia, com tia filó, filó, fala com tia Glória. Todo mundo, que, todos os cachorros que passam na frente do momo param pra falar com minha mãe. Ah, também. Isso é um bar. É com certeza. Se os com bichinhos estão parando se lá, os é porque é bom. Eles invadem Cê isso. Você sabia que a gente quando viaja a gente tem férias, né? Algumas viagens assim, mas a viagem maior de férias minha e da Ana é a gente ir para Tiradentes. Você tá convidado onde ir? Que a gente visita aquele restaurante todos e tem, um festival, né? tem, Isso, tem. isso. E a gente gosta, né? A gente bota um chapéuzinho, ela se esconde um pouquinho, mas vamos mas e é vai falando bom, com todo mundo. Muito bom. E uma das coisas que a gente faz, que agora eu lembrei que ela fala, ela bota sempre numa bolsinha. É comidinha pra cachorro. Ah, eu vou dando cachorro de rua. Também. E aí ela falou assim: meu filho, todo bar bom é bar que tem cachorro na porta. É. E aí é o bar que a gente entra e fica. Tem um Golden Retriever que o, o, é pesadão, ele chega a arrastar o dono pra dentro do bar. Teve um ali na Tijuca, até que sofreu um assalto, um tiro. Não lembro, né? É, na Mas se isso se tivesse, minha mãe tava lá mãe, tomando conta. Mãe a, mãe com certeza ela sou. Ele, ele se recuperou tá voltando. Um ela Golden. ganhou dois chihuahua agora de, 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 de aniversário. Gente, é vai mesmo. andar com é. ela, né? Vai Não, tá, por... tá malocada em casa. Mas daqui a Dorme pouco... Dorme com ela. Daqui a pouco ela leva, pouco pra pouco onde for. É. Pra onde for. Tá. E hoje você se divide em quê? O Momo e o, e o Bar do Zeca. Hoje... Uhum. Doutora, eu tô nesse negócio de terapia comportamental aí. Como é que é o negócio da, da doutora? Cognitivo tá, comportamental. Tá indo nas metas. Você tá no plano, né? Na meta. Uhum. Na meta de organização. Mas eu me divido entre tudo que aparece. O eu... que é tudo que aparece? Eu tô no nem... Bar do Zeca, tô ah. indo pro Bar do Zeca, sou muito focado, sou eu muito sei, intenso. Eu muito, sei, fazendo, muito, eu, muito. eu sei. Eu vibro muito com aquilo que eu tô fazendo. É... E é maravilhoso. E tem uma coisa muito importante que eu também gostaria de levantar aqui, que é como funciona uh, a minha vida. Eu busco sempre conexões. Eu Pessoais. busco sempre Isso, conexões. Pessoais. Pessoais. Quem tá trabalhando comigo, eu gosto de estar tá conectado com as pessoas. Uhum. Uhum. Porque eu acho que tudo flui melhor também na vida acho. quando você está conectado com as pessoas. Então tá lá, tá olhando no olho da pessoa, tá fazendo junto com ela, mostrando como tem que ser feito, escutando como elas gostariam que fossem, é, fossem feitos, é muito importante. Você ainda é aquele cara que no bar do Zeca vai numa mesa pedir uma opinião de cliente? Eu vou. Na verdade, eu vou atendendo. Se eu vejo que tem alguém que é precisando de alguma coisa para ser atendido, eu faço serviço de garçom também, não tem problema nenhum. Eu não, quero que a galera que esteja me lá... Você me deu uma receita lá, uma vez que a gente estava cozinhando, que da é aquela abóbora, abóbora japonesa. Assadinha. Com gergelim assada, com aquela... Não, é a, a gente seca. não comeu nesse dia não. não, foi seca. carne seca. Foi com Foi uma carne, carne deliciosa. Não, assadinha, e, abóbora. Não e é abóbora, abóbora assadinha, não é é assadinha. assadinha no forno. Assada. Maravilhoso. É. Maravilhoso. E eu tenho esse vício, doutora. Eu tenho esse vício de ver a pessoa feliz. Uhum. Eu quero fazer a pessoa ficar satisfeita. Você então? quer aquele brilho no olhar, isso. aquela coisa. Isso é a tua droga. Isso é a minha droga. É a sua droga do bem, né? Isso. Aquela Por isso coisa. que quando a gente conversou aquele assunto lá que atrás, uhum. eu uhum. acho que você gostou quando eu falei. Não, é a droga do bem. Porque é eu gosto de ver a pessoa satisfeita. Com certeza. Em Tudo que eu faço na minha vida Mas eu gosto de ver a pessoa satisfeita. É, é, a Nani Pipa TV aqui, ela falou uma coisa linda. A frase da vida dela é: quem não serve pra servir, não serve é pra isso, viver. É isso. Isso ela falou, isso me define. Você tá falando exatamente uhum. isso. Eu gosto de dar prazer ao outro. Sim. Eu gosto de ver o outro feliz. Sim. E isso te dá felicidade. Sim. E quando não tá assim, eu, eu fico buscando como fazer. Eu entendi. De deixar o outro feliz. Sim. Tá, isso na tua vida profissional, você faz isso em larga escala, uhum. não tem a dúvida, a gente Sim. te conheceu assim, é. e você foi para lá, você fez uma coisa gostosíssima pra gente, foi maravilhoso, e eu senti que você e tava um ali, não familiar. era obrigação. Não era. Era prazer, foi pra... a gente ficou conversando umas quatro é. horas ali. Inclusive, eu, inclusive o Zeca ficou muito feliz e falou assim, cara, você é muito maluco, tá falando coisa pra minha psiquiatra que eu nunca falei na minha vida. Mas é verdade, Mas é. porque assim... É, o que que acontece? É, todo mundo é gente. Claro. Eu separo as pessoas, as pessoas que são bacanas e as pessoas que ainda não descobriram que devem ser bacanas né? Porque eu acho que a gente está aqui para ser bacana. Tem gente que não descobre, e, sei e, sabe, lá, não vai de uma descobrir. Coisa legal? Você é bacana. Obrigado, no... Mas é, a gente verdade. conheceu você no dia da inauguração. Mas estava muito tumulto aquela coisa. Não você foi ali... antes? Não, muito na, antes. Não na inauguração. Sim. Ah, na inauguração. E aí depois que a gente teve um contato maior com você e que aí foi foi ver o bar do Zeca por trás por dos trás. bastidores, que foi uma quarta-feira onde nós fomos lá para decidir a, o lançamento do Felicidade. Uhum, e aí você fez um almoço delicioso para gente. E Exatamente. foi uma tarde muito gostosa. E o que a gente saiu de lá o falando? João Pedro também, o João é, Pedro, é. Pedro os a, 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 a Tânia, a Tânia também, né? E aí o que a gente saiu de lá? Encantado pela sua comida, encantado como os funcionários do bar são encantados com você, com o João, com é a verdade. Tânia. É porque isso faz isso marcou é uma a gente. É uma família. A gente vê assim, não tinha uma coisa, sabe? Todo mundo Todo com mundo. amor, trabalha com amor. A gente vibra no, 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 é na, mesma é? na, na mesma frequência. Na isso mesma é o frequência. E eu acho que tudo para dar certo na vida você precisa desse tipo de vibração. Ah, com certeza. Com certeza. É isso que eu tô falando. Quem ainda não descobriu isso é porque ainda não descobriu. Não Sim. é que isso não seja o caminho. É o caminho. Sim. Tem gente que não sabe. Agora. É, pegar com azeite. É, azeite é, que tem uma. que botar Operana o azeite e caríssimo. E ah, é, comprei esse azeite aqui no mercado. Olha, é. eu almoça, em homenagem almoça, ao Tel, que indicou aqui o Guaco Amole. É, Guaco A moça falou assim comigo: que é uma bolsa? Eu falei: não, pelo Deixe preço viu? eu quero mostrar pra todo mundo ostentação, que eu comprei. Ostentação. É ostentação do, do bem. Aí. Porque eu você tá levando é. o azeite para fazer feliz aqui a gente. Olha, Theo, realmente é algo diferente. É verdade. É diferente de todos que eu já comi, realmente. Já porque é de giló. Tá é, é de giló. É guacamole de giló. Doutor Alex, nós estamos aqui para fazer o diferente. Doutor Exatamente. não, Alex. Exatamente, Alex. Alex pelo diferença. amor de Deus, Toninho. Uma delícia. Quer experimentar? Eu faço vou um experimentar, você. Vou experimentar. É porque você ainda não viu bolinho o bolinho de arroz. eu ainda não comi. Meu filho. Tá difícil. De chorar. E ainda tem o pudim. Não, ainda não eu ainda digo o seguinte tinha um paciente meu que falava, não, doutora, é tão bom, tão bom, que é de matar a família e pro cinema direto. <risos> <risos> então, esse guaco, a mole, e o meu bolinho aqui tá de matar a família. Essa coxinha, pelo que eu tava olhando aqui nos seus estudos, ela veio de Paris. Você ah, não, aprendeu não, ali em aprendi, Paris? Não, eu aprendi em Paris ali na... Não, eu aprendi... Bom, eu fui para França. Lá, ah, para França. Ali na Praça Paris, para poder <laughs> na aprender Na Praça é. Paris, no centro. É. Agora, isso é bacana, porque a tua culinária é extremamente carioca, brasileira, né? Você não, não tem essa coisa... É gostoso, é saboroso, mas é popular. Sim. É, é porque, não na verdade, é, foi exatamente. o que eu a fazer. Não que eu não consiga fazer outras coisas. Sim. Eu posso até... Não saber fazer naquele momento, mas eu vou estudar, me e aplicar f... e fazer. Vê, é o... E se eu não souber, eu vou perguntar para alguém que pra me ensine. Pra que saiba. É. Bar tem o quê? Quando a gente fala em bar, quer dizer, do nosso tempo: ovinho rosa, uh -huh. não, um gelozinho é né? Mas era um gelo mas que. É e desse, aí, o que, é que acontece? Né? Ele hoje traz esse gelo mais requintado. Uma... Ele, reinve... ele reinventou. Ele é reinventou. Com quem não coma o jiló, como o jiló. Exatamente. Exato. Ninguém diz uma que moela é que Muita gente que não comia moela começou moela. a comer moela. Exatamente. Uma moela com purê de batata doce maravilhosa. Hum. Batata doce, maravilhosa. Hum. Não conheço esse. Esse também. É Eu uma homenagem à música do Aldi Blanc, do... Entre o Torres e Minha Moela. Que também entre é a cliente. o Torres e Como que é a música? A Envelheci, a música. mas continuo em exposição. A ex-mulher me chama de sardinha de balcão. <laughs> E digo sempre que é melhor que envelhecer ao lado dela e ir mofando entre o Torresmo e a moela. <laughs> Aldi, é. o Aldi. O Jeca falou que eu tenho tom. Ticha, Te tem tom, né? um patrão? Eu tenho tem tom eu tem, assim, tem. até tem. Eu... Ah. Ah. não não tem. não. mas o Jema depois me dá um tapa. Não, mas mesmo. ele faz isso Vai implicar. É. Se, ele implica, mas se, ele se ele implica, é ele implica é porque ele ama. Porque é bom. Ele não implica quando ele não gosta. Ele falou de mim no programa no no, no programa, no Reveillon do Rio de Janeiro. Olha. É isso que eu tô dizendo. você tem que entender que você é um homem amado. É. Tô eu com a minha filha lá, aí daqui a pouco ele me vê Tuninho, seu cachaça, <laughs> o meu chefe de cozinha. Fala desse amor aí, dessa filha. A minha filha é o um amor da minha vida. Você tem uma filha? Tem uma Quantos filha. Quantos anos? A Lulu tem 12 anos. 12 anos. Ah, que tem deficiência intelectual. Uhum. No começo foi muito difícil para a gente, preencher gente. Entender como lidar com isso ainda é um pouco difícil. Mas como é que vocês descobriram? Toninho? É porque ela teve atraso de de desenvolvimento, de desenvolvimento. mesmo, mas não desenvolvimento motor. De um pouco de um desenvolvimento motor, tá. de fala. Uhum. Ela não fala ainda uhum. todas as palavras, mas ela é uma pessoa, ela é uma criança muito inteligente. Uhum. Só que ela tem esse problema de comunicação. Entendi, entendi. É como se fosse um um delay no entendimento e a comunicação. O que que acontece, doutora? Na verdade, ela, tem um raci... ela puxou o pai nisso. Ela tem um raciocínio. Olha só, eu... eu meu egocêntrico. Ah. É, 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 acho, é, eu acho que ela tem, ela tem um raciocínio muito rápido. Uhum. Muito rápido. Só que ela não consegue verbalizar isso porque Entendi. ela não sabe falar. Entendi. Entendi. Ela tá fazendo algum tipo de terapia? Faz assim? T.O., faz... tem psicóloga, tem, tem... fonoaudióloga, uhum. faz explicadora. Ela tem toda a assistência. Tem a gente tem boa. hoje no mercado... Duas linhas de modulação muito boas é, para isso. Podia que é o neurofeedback e a estimulação TDCS. Ih, doutor, você vai ter que me explicar isso aí tudo é, depois e eu não, vou mostrar. Porque pode Porque dar o TDCS uma levantada... vai ajudar muito. Me porque, ensina o, porque o neurofeedback é como se fosse uma ginástica no cérebro. Então você vai botar essas áreas dela que funcionam um pouco menos ou desconectas você estimular consegue estimular um pouco estimular. mais Meu Deus do céu, através de ondas aí. cerebrais exatamente. e o outro a gente vai estimular exatamente nas áreas de fala exatamente. e a não sabe você tudo não sabe isso. Como isso é importante ser é porque você nunca tinha falado você nunca tinha Senão falado você ajuda estaria... os outros você pede os outros se mas... você tivesse falado a gente estaria um ano na frente não, Exato. E não é só isso um ano, na um frente. ano. mas eu não exatamente. tô pensando só em mim não eu tô pensando em mães e pais que tem esse tipo de dúvida e não tem esse acesso a essa informação. Provavelmente o seu programa agora vai conseguir fazer com que muita gente melhore quando assim, está vida. O que, que acontece? O que, que é uma criança, uma pessoa que tem uma deficiência, né? São áreas cerebrais que funcionam menos, ou então se comunicam menos, porque no cérebro tudo é comunicação. É tudo uma em área. E outra fala área de outra... outra... desenvolvida um pouco Exatamente. mais. Por isso que você fala do tanto desenvolvimento ela, ela, dela. Ela... Percepção de, de cheiro, por exemplo, muito rápido. Uhum. É, raciocínio, muito rápido. Uhum. Tem coisas então, que é como vê, se a gente, ela... a gente pode, ir exatamente na área da fala, estimular é. muito mais. Uhum. Como se a gente fizesse ali uma ginástica... Mas, assim, que vai adiantar o processo. A fisioterapia, fisiotera a, a fono ajuda, ajuda. Mas você, quando tem uma máquina ligada a um computador. E você estimulando você acelera, aquilo que ela tem a dificuldade. você acelera na velocidade. Sim. Enquanto ela tá ali, você vai fazendo um exercíciozinho, palavra exatamente. cruzada com ela, soletrando palavras. Ou ela palavras. quer ver televisão, ouvir música, é. porque isso tudo ativa o cérebro. Então Sim. você joga isso, e eles querem, né? Porque eles é porque ficam... ainda isso não é um acesso a todos, exatamente. infelizmente mas como nós somos muito é, pesquisadores, a Exatamente. Ana é uma pessoa que mesmo não mais atuando diretamente, ela está sempre estudando. E eu, por sua vez, por ter puxado um pouco ela, ela sempre está trazendo isso para mim. E como eu ainda estou naquela fase que quero atuar, ela me joga para viajar. Então eu não, viajo vamos buscando. É, sobre por isso. favor, eu preciso de sim. gente só vai precisar. Não é... No caso dela, a gente vai precisar do mapeamento é. e do e da a, a cinetografia. E eu vou falar uma coisa para vocês que muitas pessoas que têm o mesmo, a, a mesma questão uhum. que a minha filha tem é, escutem isso e consigam o desenvolvimento porque com certeza. isso é uma com benção certeza. Uma, olha que, que coisa dessa. Com Toninho certeza. olha que coisa tão linda que você é esse ser humano realmente assim encantador por isso que você tá aqui primeiro que você gosta de com pessoas certeza. e esse Podpipo foi criado para pessoas Exatamente. que gostam de pessoas segundo você trouxe uma família pra gente que tá tão grata que é a Luísa, a família toda da Luísa. Você, você vê, você está sempre além você, na hora que é, viu a sua amiga ali triste, você chegou e falou, eu tenho um casal de pessoas que vão te ajudar. Uhum. E é foi verdade. assim que a Luísa entrou. Tinha, você foi lá, falou pra Jânia, a Jânia entrou sim, em contato sim, é. com a gente. Podia ter ligado direto, né? É, exatamente, de você Deus. tem os nossos contatos. E aí, você vê, você ajudou o próximo com e certeza. deixou o seu. Porque você é assim, é não assim, falou é nunca da sua filha, se tivesse é, Sim. Mas não é tarde. Não, não é tarde, tá? Boa. Não é tarde de jeito nenhum. Fica tranquilo. Eu sou a princesa. Fica tranquilo. Princesa, minha Olha, princesa. não tava na pauta. Não tava. Isso não tava na pauta, filha, gente. Não entendeu? tava. Mas quando falou da filha, deu aquele brilhozinho, é. a gente... Pronto, a gente pegou. Vamos por aí. É verdade. Ponto, a gente pega, é tá? Incrível. Isso não tava aqui na pauta, não juro. Não tem. A gente não, não tá tem. seguindo pauta nenhuma. Nenhuma. Não, nenhum. tô, a, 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 a tamo conversando um bate-papo informal agradável. Estamos ah, quase no botiquinho. Pois é. Por isso que eu tô Tamo aqui nessa alegria. Tô no Toma mais Tamo... um golinho, Alex. Pelo amor de é? Deus. É, licença. É. Mas eu tenho que Por trabalhar ainda, Olha, ele gosta né? de servir. Eu é, acho lindo sempre, isso. sempre. É. Eu de servir. Não é? é. Agora, é. lindo isso. Tuninho, fala uma coisa pra mim. É. mim. Você é muito namorador? Eu não. Eu sou casado. Eu não posso não ser namorador. Mas eu... E quem é essa esposa era. diva maravilhosa? É, verdade. É, é a Thaísa. Porque a mãe da... Thaísa. É Thaísa. Você conheceu ela onde? No Botequim. Ah, Legal, no Momo, no Momo, inclusive eu, ela gostava muito de butiquim. Aí logo quando eu comecei a ela tinha também a, é, a tinha, picada, a tinha. picada de... Teve um dia que eu cheguei quando a gente começou a se encontrar eu saí, eu fui, ela me convidou para ir para casa dela. Eu falei: você assim, me dá um copo d'água, por favor? <laughs> o copo d'água que ela tava lá era do Momo. Ela saía todos os copos que ela saía, ela saía bebendo, e levava para casa. Então tinha uns 10 copos do Momo eu lá. Eu não acredito. Já lá. É. Você era tímido. Eu... porque você não é tímido para pessoas mas pode ser tímido nos relacionamentos não, eu sou eu era tímido. tímido eu era tímido eu era tímido na verdade no... tem uma coisa além de ser tímido uma coisa que a minha psicóloga a Camila a Camila, Camila. mostrou uhum. há pouco tempo eu nunca falei olhando no... nos olhos das pessoas uhum. mas hoje você tá. É treinamento. Ela... Treinamento! Ah, olha, falta, hein? Olha, eu tô gostando da Camila. Depois também. deixa pois o, é. o telefone da Camila. Gostei da Camila, porque a Camila tá pautando tô pra você, gostando. treinamento. Ela falou assim: uhum. você não olha pras pessoas uhum. nos olhos pra falar. Como se eu tivesse medo de entendi, falar. Entendi, entendi. É, e que para algumas pessoas isso passa como se fosse falsidade, soberba. E não é, muitas pessoas não é, olham pela TIMIDEZ. na verdade é uma timidez. Insegurança. insegurança, insegurança, exatamente, e insegurança. Segurança. Exatamente. Então hoje eu faço questão sociais. de olhar no olho para falar, e isso Estou me vendo. deixa mais E você é. não sabe o quanto isso é faz, bom pra, faz a diferença para quem tá te escutando. Sim, tá, mesmo. sim. Porque, para algumas pessoas, realmente, isso é bom você trazer. Você disse que ia trazer coisas para a gente falar e tá falando. vamos lá é. E Porque... uma coisa que eu tava pensando: é. ele é o cara que gosta de, de ver os outros felizes. É. Isso sim. A gente vê nitidamente no seu trabalho. Isso também se estende ao seu relacionamento? Sim, inclusive. Com a eu... filha, com a mãe, com a esposa, esposa como com é o nome dela mesmo? Thaísa. não, é a não ser mais. Uhum. Com a filha, sim, eu gosto de ver, eu adoro ver minha filha feliz, ou a gente, na verdade, vai encontrando. Eu trabalho muito, doutora. E... Então a gente vai buscando momentos juntos pra uhum. poder... Curtir. Se conectar. Hoje, por exemplo, todos os jogos do Vasco ela vai comigo. É o... a, a gente é sofre. Pra... Coitado, Não tem deve... problema. Tá bom, tá bom. Deve estar tá demorando pra vocês estarem lindos, né? Mas estamos conectados tá, naquele momento. Tá, no, uhum. no sofrimento, na alegria, na, alegria, na tristeza. Os, os três? Vasco? Não, só eu com a Lulu. Só com a É meu momento com a Lulu. Ah tá. Com a Lulu. Uhum. ah, tá. E ela gosta? Ela gosta. Ela tá junto com os amigos todos que estão lá. Tem um uhum. monte de amigas que vão ao jogo que... Adoram a Luísa, uhum. ela se interage com as crianças. Uhum. É, é maravilhoso. Legal. Então a gente vai criando momentos especiais uhum. com isso. E sim, e eu tento fazer o melhor sempre, né, doutora? Com em todos os lugares. Com todos os lugares. Tipo assim, você não é aquele cara que é assim no trabalho, mas e dentro de casa é outra pessoa. Eventualmente eu gosto de ficar calado em casa, doutora. Tem momentos uhum. que a gente fica muito cansado. Quando a gente lida com muita gente, Entendi. Isso deve acontecer é o silêncio. com você também. É o silêncio, sim, deve sim. Deve acontecer com você com também. certeza. Aquele momento que você não quer falar com ninguém. Eu quero eu ficar gosta quietinho. A gente desse silêncio, que às uhum. vezes as pessoas têm dificuldade, mas eu me dou muito bem com isso. Eu quero silêncio. ficar quieto. Isso mesmo. Eu não quero olhar celular. Eu quero uhum. ficar quietinho no meu canto pensando. É quase que uma meditação. É isso. É uma meditação. Entendeu? É um silêncio é meditativo mesmo. Então, muitos momentos eu gosto de ficar só. Quietinho. E a Thaisa sente falta disso. Fala assim, pô, cara, você. Então, o tempo todo de é maneira na rua e quando você está em casa ela reclama nesse sentido, nesse sentido entendi é. como se fosse assim queria um pouco mais de atenção queria um pouco mais de atenção Enfim. isso é uma das coisas que você tem que ver com a Camila para frear a e doutora, pautar Tá na lista da tá na Camila está na lista da Camila resolve esse meu problema exatamente tá na lista é. mas aí também o que que você fala você sempre fala Toninho eu trabalho muito muito o que, que é esse muito eu como é que horas começa teu dia eu começa meu dia quando eu acordo que horas ah, depende do dia, depende do que eu tiver feito no dia anterior. É. Tem vezes que eu saio duas, três horas da manhã, eu vou acordar mais tarde. De um evento. É. Mas quando foi? eu acordo logo quando eu acordo, eu pego o celular e vejo o tanto de coisa que eu tenho para resolver. Uhum. E aí eu vou dividindo o que eu tenho que resolver. Vai dividindo o dia, de acordo com a necessidade. Tem uhum. coisas mais urgentes que eu atuo naquele momento. Uhum. Tem coisas de menos urgentes que eu atuo depois. Tá. Mas é aí, eu já começo. Mas é o isso. tempo todo. O tempo todo. É uma demanda. Uma demanda. E eu não acho ruim, eu gosto disso. Eu entendi. Você foi criado assim. Uhum. A minha psicóloga é. diz que eu trabalho no modo turbo. No trabalho. <laughs> é, no trabalho eu estou no modo turbo. Uhum. E eu, eu vou no modo turbo mesmo. Mas não tem importância se você conseguir, dentro desse modo turbo, é, ter um momentinho de se cuidar, antes de começar a luta, uhum. né? E também se você tirar, por exemplo, uma, uma tarde na semana para estar com a tua mulher, para ir a uma terapia, um, como é que é? O comportamento com, cognitivo-comportamental, é, com, exatamente. Porque às vez, assim, um vezes uma assim, uma tarde, de é. repente, pegar o O que um você às vezes faz com a Lulu? pra pro outro, um outro restaurante, e é. num outro restaurante levando, vamos lá, amor. Tipo tirar um dia da semana. Aproveita que ele trabalha, fica vendo esse negócio vou fazer pesquisa de campo, vamos fazer pesquisa de campo. E vamos lá, vamos curtir um pouquinho. Vamos lá. É, porque Entendeu? ela deve ficar. Ela porque trabalha também? Não. Aí ela fica um Ela, fica ela não avalubou. trabalha, mas ela tem uma vida muito intensa de cuidados com a Luísa. Sim, sim. Então isso aí é muito importante. O que ela com faz. Com certeza. É trabalho. É, é trabalho. É trabalho. Cuida, Na, isso é um trabalho. Com certeza. A gente trabalho tem que muito pensar intenso. pensar no com cuidar sei. de quem cuida. É isso. verdade. Que é ela. Sim. É. Em algum Agora, momento. Inclusive, por exemplo, ela está querendo fazer o um curso uhum. de psicologia. Uhum. Ah, que legal. Sim. Que legal. Porque eu estava assim, meu Deus do céu, tem que ter alguém que seja especialista em DI. Ah, não tem. Uhum. Então você vai fazer o curso de... Por você não pensa em fazer isso? Que e, ela goste, né? E, e você já... Se você gostar. Uhum. E você utiliza em prol da Lulu. aí Ela é ficou animada com isso e... Entendi. Vai iniciar. Ótimo. E vai ser bom. Você vai trocar muita ideia com ela. Sim. Você tem uma coisa você assim, tem meio tem solução psicólogo. sempre, né? Ele tem é. uma coisa meio psicólogo, né? Tem. É porque eu tem. acho que foi treinado você no Você gosta. Butiquim, né? Exato. Psicologia de butiquim Isso dá é. um livro. Não, e, pois é. <laughs> e tem uma outra coisa, doutor. Eu sou uma pessoa que gosta de... Amarrar os fios dos bigodes. Que quer é amarrar os fios do bigode. Os filhos dos bigode? Por exemplo, vamos lá. Eu acho que quando é bom tem que ser bom para todo mundo, né? Quando é eu cheguei, certo, quando é eu certo. cheguei aqui hoje, eu falei, doutora, a senhora tem uma pauta aí, mas o que que a senhora acha bacana de a gente falar? Uhum. Que você pode falar mais sobre o assunto. Uhum. Você se lembra que eu falei isso? Lembro, mas a gente aqui fala, você fala assim, de tudo. Fica tranquilo. Aí você falou assim, não, a gente vai falar de tudo. Surge naturalmente. Mas nesse momento, eu também fiquei pensando em. em Trazer coisas que eu vivi uhum. para que você pudesse falar também. Uhum. Como você, eu entendi. Como você tá, traz coisas para mim para eu poder falar. Eu entendi perfeitamente. Mas o, o interessante é que no podcast. É, roteiro a gente não segue. Não entendeu? segue? Não, a gente tem não. uma ideia das coisas. A gente coisas. tem uma ideia do tipo, o quê? que a pessoa fez, o, o histórico da pessoa, que eu não, acho mas importante. que aprender também com você. Não. Aí quando eu jogo essas minhas <laughs> dúvidas, eu tô escutando <laughs> e aprendendo. Mas, mas tá qual certo? é a dúvida que você tem, então? Não, joga não, pra ela. Falo... Vamos lá, vamos é, lá. Vamos lá. Por exemplo, eu já falei, por exemplo, do trabalho. Sim. Uhum. Então você entendeu. Que... Olha só, você não é ganancioso. Não sou ganancioso? Não. Você é um cara impulsivo, criativo... E que tem sede de saber e aprender. Uhum. Isso é maravilhoso. Sim. Você só tem que dosar isso para não viver só isso. Sim. né Senão a Thaisa. Ah, é. é na bunda. Né? Não, é é outra... outra... não, a Thaisa não. Eu não falei é, não A gente não, não falou tá isso. Falando. Mas isso daí é uma coisa que a gente tem que trabalhar lá com a Camila. Eu já anotei aqui para depois favor, conversar com, é, com você ela, a parte. Ele já tá anotando para conversar ah. com a Camila. Tá. É, ganancioso você não é e você tem um vício tem de trabalho sim você é orcarólico né e orcarólico é só não é ruim de todo porque você faz o que você gosta porque imagina um cara do que ele não, não, gosta. Que não gosta aí acho meu filho iria, é, doe, é adoecer, é adoece Não vai é. só pelo dinheiro É, não, não entendeu? tem, gente que, tem então, gente que faz então você não e aí por isso a não. doença vem mais rápido exatamente você é. na verdade eu acho que é o meu remédio Plagiando a sua mãe. Sim, não deixa de ser. É a glória da vida. Quando você tem um talento. Glorinha. e você, É glória. a glória da vida. Quando você tem um talento, você exerce esse talento e você trabalha fa se fazendo feliz e fazendo feliz as pessoas Sim. ao redor. Isso é felicidade. Então, você é um cara feliz uhum. nessa questão do trabalho, não tem a menor dúvida. E eu gosto do brilho no olho. É. é. Do outro, Sim. principalmente. De ver o outro, né? Porque me pro proporciona o meu. Proporciona o meu. Exatamente. Não, isso aí é absolutamente cristão. Você já parou pra pensar? Não. Não tô falando de religião. Tô falando assim: Jesus falava exatamente isso. Né? É, você tem que servir ao outro como a si mesmo. Sim. Né? Tem que ser essa via dupla. E você tem esse prazer de servir Sim. o outro e aí você é servido. Sim. Falando é. em religião, você tem fé? Tenho. Fé não está ligada a uma religião. Tenho. Fé é sua. Tenho, tenho os meus santos de devoção. Sou devota de São Jorge, Nossa Senhora uhum. do Carmo, Nossa Senhora Aparecida, São Eu Sebastião. É. Cidinha. Não, Cidinha. é, minha neguinha. É. Minha neguinha. Tem é. neguinha tatuada. É Ela que. São eles que me protegem. Ontem foi nosso, de Nossa Senhora da, de, do, do, de, do, carmo. Do, carmo. do Carmo. Do Carmo. A do Carmo é aquela do escapulário. Isso. Isso. Igreja lá no centro da cidade. São Jorge, nossa senhora do Carmo. São Sebastião e São nossa senhora Sebab... Aparecida. É eu quando eu, eu, eu falo os com a junta. É, é a junta, <laughs> é verdade, né? Eu não trabalho é sozinho. Verdade, não. É verdade, é. Isso é. aí. É uma, é né? uma quadrilha, é. né? Bem atuante. Agora a Ana falou uma coisa, a gente, quando ela tira umas ideias, e isso assim, para quem tá em casa, no consultório quando ela atendia, é anotar e tentar praticar. Uhum. Ela trouxe aqui uma coisa que eu anotei aqui. Que é a questão. Você já pensou em escrever um pouco da sua história? A história do a bar. A história do Botiquim. A história do Rio de Janeiro com bar, assim, um pouco sobre isso, tudo. Se, se tiver ajuda, eu acho que eu vou. Não tem problema, não. Sabe por quê? Porque assim, é, acaba que o, o, o Botiquim ele conta um pouco da história do Rio de Janeiro, Sim. cultural do Rio de Janeiro. Uhum. Tanto que o, vocês viram, é, vocês acabaram virando patrimônio material do Rio de Janeiro. Sim. Isso é um fato. Uhum porque assim tanta coisa acontece no botequim e lá muito. todo mundo é igual é. e tem uma outra coisa doutora me falaram Bia o, você falou agora sobre você falou agora sobre escrever um livro e tudo mais está uhum. marcado na história há uns cinco anos atrás a gente, a gente tem, tem lá no Momo o samba do trabalhador toda segunda-feira é no Renascença. e o pessoal sai do samba do, do trabalhador e vai para lá e vai para lá comer e tem um jornalista amigo que é o Daniel Brunet ele falou hum. comigo uma coisa. Tuninho, você tem noção de que... Isso virou o, algo é, tradicional no Rio de Janeiro. Entendi. E é pós-baile. Pós-baile é falou... pós pós o Momo. É um, é um combo, o pessoal chama. Entendi. Vou pro, pro Rena, depois do Rena vou pro Momo. E pro, é dia pro de Moro, segunda, não é? Dia de segunda-feira, E aí ele falou o seguinte... Você tem noção que daqui a 60 anos, quando as pessoas estiverem com 80 anos, elas vão lembrar que, você, que o Momo existiu naquela época Sim. e que o samba do trabalhador existiu naquela época e foi algo marcante na vida deles. É que faz parte da história. Que faz parte da história das Sim. pessoas. Sim. Sim. É memória, né? Memória? É memória. Então, isso é uma coisa assim. Que não só. Eu uma vez peguei um táxi em São Paulo, uns 20 anos atrás. E o cara foi me contando tanta história. Que ele chegou e falou assim: Eu tenho vontade de escrever um livro que chamaria Bandeira 1 e 2. Que aí a Bandeira 1 era a primeira parte do livro, que eram histórias mais light, e Bandeira 2 eram histórias mais pesadas uhum. que os taxistas pegavam. Então eu achei tão interessante, porque assim, é, o Botiquim também tem isso: tem. você tem histórias tristes, você tem histórias hilárias, e você tem um pouco da história dos bairros, Sim. da boemia carioca. Isso é uma coisa que tinha é, que ser o, pensado. No butiquim eu já vi histórias muito felizes e já vi histórias muito tristes. Muito triste. triste. É isso muito que eu tô triste. falando. Você pessoas, tem os dois lados. De pessoas tem. acabarem. É. Exatamente. De pessoas acabarem por conta da fuga que eles têm para aquele espaço. Entendi. Do tipo assim, ali passou a ser o único ponto que. Que ele se sentiu acolhido. Que ele se sentiu acolhido. É. E o álcool. Dominar. Dominar. Uhum. Então, muitas acho que muitas vezes são questão Tem que ter um equilíbrio, Com é. certeza. Tem que ter um Com equilíbrio. Certo. Mas ali era o acolhimento que muitas vezes era não tem fuga, família, né? Sim, era não fuga. tem no trabalho. Era uma fuga. E a doutora Camila já trabalhou isso comigo, tá? É. Porque já teve, momentos, <laughs> já teve momentos em que eu. De tanto trabalho, estava tão cansado, tão cansado, que eu ia para um, um bar que eu gostava e ficava lá tomando minha cerveja e acabava passando do limite. Ela uhum. falou: não, calma. Exatamente. É calma ali era só fuga. ali é para você ir feliz não é para você exatamente fugir. exatamente que isso é muito legal né do tipo é, até isso eu acho que na cultura do butkin a gente pode dar esse esse toque para as pessoas uhum. né ali é um templo sagrado para ser feliz não para ir de pro outro lado pra amigos. Com que estavam momentos difíceis na vida. Eu falei, cara, nesse momento eu não vou contribuir com a sua... Sim, com, com uhum. essa autodestruição auto que você tá fazendo. O que você precisar fora daqui, eu, eu te ajudo. Sim. Mas eu não vou participar disso. Isso é, isso é ótimo. Me diz uma coisa. É, no início, tinha muita gente que tava calote. Porque Pô, eu tô isso, Por que, que eu tô isso é perguntando isso? O Cartoli e Dona Zica abriram um bar, que eu não me lembro, era uhum. na Lapa. Não me lembro o nome. Né, mas foi muito conhecido numa, na, na época, né? E eles fecharam porque o pessoal pendurava a conta e não pagava, tá? do céu aí é o lado, lado bandeira 2 ou bandeira 1? Um? Esse é o bandeira 2. <laughs> é o bandeira 2 do sujeito, e O sujeito chega lá. Pendura! O um 71 tem todo quanto a lugar. Nossa. é Nossa. O sujeito chega, Super aí a primeira simpático. conta simpático, te defende, fala que você é o maior do mundo. Isso. Aí, puxa eu, seu saco. Puxa meu saco. Daqui a pouco ele chega assim fala o seguinte: meu irmão, deixa 200 conta aí de crédito. Que eu vou tomando esse negocinho e tá. No primeiro mês ele paga 200, no segundo ele... É que nem aquele bagulho do Tinder, como é que é? Hum, é... O... O falsário do Tinder, Falsário né? do, do, do Tinder, time, é isso, mesmo. isso mesmo, isso mesmo. Aí daqui a pouco o sujeito vem, a primeiro mês da conta dá 100 reais, ele vai e paga 100 conto. Uhum. Daqui a pouco ele vem, a segundo mês para 200 contas, paga 200 contas. No terceiro dá 300, paga 300. No quarto dá 400, ele paga só 200, e fala assim, pô, mês que vem eu dou 200. Aí quando você vê a conta tá em dois mil, exato, e o cara desaparece e você Sim, fica, nunca mais. você começa a gostar da pessoa porque o cara tá ali é um cliente Mas todo um bacana, um é simpático, é, simpático, tuninho, agora, não tem se como. Não, se eu não cobrar agora, desse, se eu cobrar agora eu vou perder o cliente. Uhum. Olha que triste. A melhor coisa do mundo foi rasgar o caderninho, eu peguei o caderninho. Isso tá mesmo, assim, isso. isso mesmo. Não tem isso mais. Isso foi e foi fundamental para ajeitar o caixa do Muito. porque o butiquinho sempre foi o lugar que as pessoas pendura, Sim. pendura. Muito. Só que tem que, Muito. aquilo é um negócio. Sim. Aquilo roda, é você trabalho. tem que pagar. Não, não que a pessoa, de um dia pro outro, não, não possa pagar. Não, ok. Eu teve uma época que eu, eu tinha. Eu, tem um cara que foi lá no Momo, uhum. que vai até hoje, que ele lembrou do dia, pô, Toninho, eu vim aqui no outro. Na primeira vez que eu vim no Momo, é, o meu cartão não passou, alguma coisa desse tipo. E aí você fala, pô, irmão, fala o seguinte, a conta deu 300 conta, vai embora, tu volta na próxima, tu paga. Uhum. Eu virei cliente do Momo porque. Ficou sem graça. Não, é porque ele falou assim, pô, irmão, o cara teve uma confiança danada em mim, eu me Entendi. senti acolhido de é. maneira... Ficou mariarou. sem graça de não te retribuir essa gentileza. Sim. Você fez e é um lugar que me acolheu, de repente, Exatamente. numa situação que que da vida fazer. dele. Exatamente. Eu falei, mas você eu não voltar com 300 contas, eu vou fazer o quê? Vou... É a sua consciência, não é a minha. É. Olha, e a história mais engraçada que já aconteceu nesse universo de boutique? Ah, doutor, agora eu não tô lembrado, não. A senhora me pegou... É que tem coisas engraçadas. Então vamos tentar ver se você vai lembrando disso. A gente vai puxar assim. Não, a, a história mais engraçada, na verdade, foi... Agora ah, eu posso falar porque... Pode. Agora ah. eu posso falar porque eu já falei da Thaísa e ela não vai me botar pra fora de casa. Não! não Taísa existe. Não, nós estamos, ela, nós estamos ela defendendo é Taísa. Que quando ela viu... Que quando ela viu... Hum. Você falando com a Suzana Vieira, uh -huh. com aquela música de fundo de esperança do <laughs> <laughs> TikTok. Não, porque o Toninho disse que faz sexo oral. Uh -huh. Aí eu falei, ah, Jesus Cristo. Uh -huh. e ah, eu tô trabalhando, ela falou assim: Tuninho, uh, tu você quer sair assistimos. de casa agora ou quer sair amanhã? Mas porque olha... a minha irmã botou. A minha irmã botou. Peraí, deixa eu explicar, A minha irmã botou isso no grupo de família. Que lindo. Aí a minha irmã apoiou. Isso aí Toda parabéns, mulher, toda parabéns, mulher, irmão, toda mulher irmão, que irmão. É, é. Toda mulher que é decidida, porque a gente tá falando sobre homens gentis. Uhum. Eu e a Suzana estamos falando sobre homens eu gentis. Eu falei, e a Suzana falou: não, porque homem tá, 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 tá. Ela falou: Hoje eu quero novinho só para consertar meus computadores, <laughs> porque. Entendeu? E eu falei assim: olha, e aí conversamos, eu falei. Um homem gentil um homem que faz sexo oral, e é mulher. Porque Porra. tem homem que não faz e quer receber. É. Não, a, a o que conversa é pior. não foi essa, doutora. A conversa foi quando, nessa, nessa tarde, agradável, você tava lá falando assim: não, porque eu já peguei vários, vários pacientes que falaram comigo que muitos homens não gostam de praticar não sexo falam oral. Falam com, com suas mulheres namoradas. E, o e aí eu tava ali, sabe quando eu, eu tinha acabado de sair daquela crise de depressão, então? Eu tinha acabado de botar um chip de testosterona. Não. Então eu tava com a mão. Voando. <laughs> Meu Deus, quase. Não, mas tá claro, claro, agora. claro. É. Tava voando. É. E aí eu tô sentado do lado do Zeca, escutei aquilo Cara, como é que tem gente que não gosta de fazer um negócio desse, cara? Negócio não, mas você. Sabe o que eu achei lindo, Felipe? sabe por que eu achei lindo? Porque você falou assim: não, mas o homem que gosta de mulher faz sexo oral. É isso. Você é. falou isso. É isso. E eu olhei, eu falei, gente, esse homem Ele gosta é de mulher. Não Ele gosta de Ele sabe satisfazer uma mulher. Exatamente. Exatamente. Ele não é egoísta. Exatamente. Não é egoísta. Foi é nesse esse sentido. sentido. E aí, quando eu falei pra vocês, não, sua não sua quer, sua quer dizer que são com, com, com todos, pode ser com sua esposa Exato. ou com. Né? Não, mas não é, mas isso. é a mentalidade. É a mentalidade. O seu, você é tão nobre que até nesse é momento serviço, na cama sim. você é sabe serviço. servir Mas bem. Mas o problema não foi esse, doutor. Eu tava empolgado mesmo naquele dia depois que eu contei uh -huh. que eu levantei e falei, e eu, doutor, inclusive sou campeão mundial de sexo oral. Foi, foi verdade. Foi. Só que foi. eu arrumei um problema, porque as meninas que trabalham no bar do Zeca, as meninas hum. que gostam de meninas, uh -huh. falaram assim: de mim você não ganha ah, nada. Eu não acredito! Ah, ah, ah acredito que teve isso teve de mim você bem, não ganha não. os homens eu acho que ficaram naquele ficaram agora... bem sem graça ah, agora assim. agora os, a, a, as, as amigas ninguém? lá ah. que são casadas tipo, uh -huh. com mulher mulher assim com de mim você mulheres. não ganha. de mim você não ganha Gente, isso é o máximo. Isso porque é o máximo. Eu sei fazer melhor que você. Olha, mas você eu falou concordo. que era campeão. Você é. não falou que era campeão ou campeão de todas as categorias. É. Você, é. Até porque isso não tem medida. É na sua né? categoria. Isso, na verdade, foi uma brincadeira que a gente fez naquele momento que foi engraçada. Mas uma brincadeira séria, no é. sentido assim, de dar um mas que toque. Dá um toque. Na, na Porque sexo é bom quando você serve e é servido. Isso tem conexão. Exatamente. E aí, o que que acontece? Minha irmã botou isso no grupo de família. Ah, irmã irmã e aí? Falou, meu irmão. E Thaísa. Quantos... Ficou, falou, você quer sair de casa hoje, hoje? ou quer sair Não, amanhã? mas Thaisa entendeu. Entendeu. Aí você conta, que horas que você conversou com Thaisa? Conta como, como Fale, foi. Falei, calma. Você sabe que é verdade? <laughs> não, é ela não queria é. que as outras as soubessem desse talento. É, você já pensou, meu pois filho? É. Ia tudo bater lá pois na é, porta. É, ia, ter, ia ter, quer ser feliz, vem pro momo. Vem velho. pro momo, exatamente. É. Aí... A minha mãe logo falou assim: nossa, que nojento. Meu filho, que nojento, mãe. Nojento era Exatamente. quando você me levava pra pracinha pra comer areia. Exatamente. E foto, é verdade. E tirava a foto. Pode virar. É porque, porque a tua mãe e uma geração, isso elas não podiam pedir. Ela tinha que ser servida. É. Não, tinha que Vai ser servida. Vai tomar papai, seu banho mamãe. que eu vou lhe servir. Eu falei que o Tonhão também ah, era um gentleman. Ah, era? agora passou bem. Ah, ah tá. A passou bem que o Tonhão também era um gentleman. Mas ela não queria que soubesse. É, exatamente, é, ela, não que soubesse. Ela, não ela não queria. Mas eu entendo. Eu Porque naquela um... época isso era um tabu, não ia falar para um filho. Era um, um pudor, filho, né? É. Era um pudor. Mas falando desse assunto, você é um gentleman. Porque. É, é... Não, a ser então homem contar, não é sinal então de que eu vou você tem uma que. que uma história. Sabe, é, o homem é muito egoísta. Muito, Sim, muito. E as mulheres, por a gente trabalhar e atender mulheres, quantas mulheres elas se queixam. Você se queixam, se queixam muito disso. Mesmo, se queixam porque mesmo. se deixa a desejar, sabe? Fui lá. Bobeira. Fui lá fingir. você não bobeira. viveu o momento. Olha, pra você ter é uma isso? ideia, eu atendi uma vez uma moça É tão moça. bom quando a gente dá prazer ao outro, claro, né? Eu atendi uma moça, você vê o preconceito. Isso tem uns 15, 20 anos. Uma moça tinha 21 anos, ela chegou no meu consultório. Ai, ah, doutor, eu tô muito triste. T -t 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 -t. Eu falei, mas o que que houve? Não, porque eu ia me casar daqui a um mês. Eu falei, ué, mas ia? Por que que não vai mais? Aí ela falou assim, não, porque o meu namorado fez sexo comigo. Ele disse que eu urinei nele e Ai, desmanchou. Ah, que peraí. coisa Aí eu falei feia. assim, mas peraí, me conta. Tadinha. Me conta essa... Doutor, eu não urinei. Aí eu falei, me conta direitinho o que aconteceu. Era? Qual era o cheiro? Tinha cheiro de urina? Não. Como é que era não manchou não falei meu amor você teve um orgasmo pois é. você já um nome e ele está te ele dispensando aí ela falou jura doutora eu também não sabia Chama ele eu falei que... você alguma vez teve esse prazer não por isso que eu fiquei tão assim falei amor amor tadinha. e ele você pare com isso você não me é. respeitou aí eu falei vamos fazer o seguinte não sei se vou conseguir, mas pede pra ele vir aqui. Disse a ele que, ok, você concorda com o teto. Não, começa um conselho errado. já fala assim: faz o seguinte, larga esse malandro, procura outro seu Não, não, mas não, eu mas senti tadinha, que ela tava ela magoada. Nunca... É, e tava era namorada de grande. Assim, era um parceiro. Você tinha sentido aquilo? Não, olha ela tava só. encantada. Aí, chamei. Aí ele falou: não, não sei o que eu vim fazer aqui. Eu falei: não, deixa eu só te falar, meu querido. Primeiro, eu te dar os parabéns. Ele olhou pra mim e eu falei: como assim? Eu falei: essa mulher mija na minha cara. Eu falei: amor. <laughs> Você é um dos raros homens que <laughs> conseguiu levar a mulher ao orgasmo. Ela ejaculou em você. Isso existe, doutora. Olha, a filha... é a falta existe. de conhecimento. Existe. Aí eu fui, fui explicando para papai. você viu que saiu quente? Saiu. Eu falei: "Mas você sentiu que não tinha cheiro de urina?" Senti. Ele foi ficando assim. Eu falei: "Amor, Bem-vindo ao clube dos raros homens que fazem uma mulher ejacular. Você ejaculado. conseguiu fazer uma mulher gozar é claro, e orgasmo. É claro que ele ligou pra ela. Amor, perdão, tô saindo aqui da, doutora, da minha Beatriz. Você consertou um relacionamento, doutora. Parabéns. Nunca mais. Mas ela olha, faz muito isso. Mas eles se davam bem. Eram, eram amigos de escola e estavam tão bem olha juntos. Olha que coisa boa, né? É. Pode pipo, é isso, gente. É cultura. Todo mundo que tá lá tá órfão. É Ai, ela parou de atender. Gente, ela veio atender agora. Gente, mas pode pipo. É. Olha só, o, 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 Toninho, me custava tentar falar com aquele homem. Inclusive, é. você pode explicar isso pros outros agora, né? Não, ela é uma é, que explicar. Exatamente. Nick, favor, tem né? mulheres que têm ejaculação num jatozinho, quente, que é, é líquidozinho, não tem cheiro, não tem nada. Atenção, Menino, galera, não é urina. Não é urina. É? Não, não desmanche, são poucos, não são poucas as mulheres não. que conseguem chegar <laughs> a esse Exatamente. orgasmo. E eu ainda falei assim, mas vem cá, foi sem sexo oral? Ela foi, fui. Falei, nossa, vem vocês cá. têm muita afinidade. Colosso. <laughs> impávido, colosso. impávido colosso. Eu falei para ele, você tem tão um impávido colosso aí, <laughs> aí funcionando. Ele se sentiu. Não, ele, meu filho, mandou o um convite de casamento, ah, entendeu? É. Olha, nunca não, botou mais... Não, na verdade, botou a. O bonequinho dele em cima do bolo, o bonequinho dela e o seu bonequinho, né? Fez nossa, parte, né? nossa. E ele felicíssimo, ela felicíssima. Não me custava. No, do, no bolo de casamento já teve <laughs> é, já teve uma plaquinha do Momo. É, ah, já teve? Se conheceram bar do bar do do lá. E aí botar, tinha o noiva, a noiva e a plaquinha do bar do Momo. Olha, a Bia legal. te perguntou sobre algo engraçado. Agora, você, além do bar do Momo, você se tornou um talento na cozinha. E a gente que conhece você sabe que você vai mesmo, Testado você bota é a mão na massa, não é assim, ah, hoje eu me tornei, e de vez em quando você entra mesmo, tanto é que no nosso almoço, você, você foi... só apareceu depois que a comidinha tava toda ali ah, e você veio brincar e com a gente. Inclusive, sacaneia, me sacaneia, fala que eu sou o sujeito cheio de farinha, uh, daqui a pouco a minha camisa tá cheia de farinha. E já teve alguma coisa engraçada que aconteceu dentro da cozinha? As pessoas me pegam de, de desprevenido. <laughs> que que é isso? Mas nós estamos aqui é para hum, ser, é ser feliz. Pois é, agora eu não tô lembrado, doutora. Tem tanta coisa aqui que acontece. Por que fala de sexo hoje? A é. gente é. fala de ejaculação feminina. Depois a gente entra não tem Eu brinco, Eu brinco com todo mundo que tá na cozinha. Acaba se tornando agradável porque vai, vai no clima de brincadeira. Eu vou brincando com um, brincando com o outro. Agora não me deu nenhuma situação especial. Mas tem várias situações de cozinha que foram engraçadas que agora não me vem no momento. Uhum. Mas eu tento o tempo todo fazer o um ambiente ficar leve. Uhum. E já teve alguém chorando na cozinha que você entrou e a pessoa parou de chorar? Sim. Sabe que as pessoas estão tristes? Não foi Na você... verdade, o que acontece? A cozinha é um ambiente de muita tensão em alguns momentos. Com certeza. O é. prazo, para é ser. É gordura, ali. é tudo ali. Vocês trabalham uhum. com muita física. Não, não, mas não né? é só isso. Eu, atenge, eu também, ao mesmo tempo que eu tento trazer para ser leve, como eu tenho essa questão de satisfação do cliente, eu quero que tudo ah, saia até perfeito. O tempo, né? Um bar do Zeca lotado. Então, o que, que acontece? Existe essa cobrança de, cara, você tem que uhum. fazer o melhor. Você não pode fazer meia boca. Você tem, fazer o você tem que fazer o melhor. Você tem que fazer o melhor. Você tem que fazer o melhor. Não é fazer o melhor. Pode demorar um pouco mais, não tem problema. Uhum. Mas eu quero que o cliente como uma coisa boa. Entendi. Você quer que ele é, tenha uma memória Sim. gustativa Sim. que ele não vai esquecer? Sim. E tem momentos que não a pressão não vem só de mim. Vem de todas as a, a, as as esferas de uhum. trabalho. Que aí tem gente que acaba não suportando e Entendi. você tem que entender, calma, vamos, vamos ver, vamos trazer. Não é nada pessoal. Não, não, vamos acolher essa pessoa uhum. para que ela volte a trabalhar da forma. Pra, pra que ela consiga agir. Entendi. Porque quem faz Uma gestão cozinha de equipe. é muito tenso. Quem, é muito tenso. quem faz é um gestão é de equipe, você tem que entender os limites das uhum. pessoas. E como falar com e cada como um. Como falar com as pessoas. Porque tem gente que você fala mais assim, vambora, vambora, vambora. E ok. okay. Tem gente que se você falar assim, a pessoa. Trava, trava, você acaba jeitinho, Vamos lá, fulani, Você, vamos lá. inclusive, destrói a carreira de alguém. É. Porque isso gera é. pânico de trabalhar na cozinha. Exatamente. Não, eu conheço tensa, uma, né? uma menina gera que era ansiedade. uma excelente chefe, agora eu não me lembro o nome dela. Não, precisa que ela, também. Que, é. ela, que ela trabalhou algum tempo de cozinha e ela saiu, ela começou a trabalhar com cerâmica e eu falei com ela, cara, por que você não vem trabalhar? Pô, cara, eu não tô bem de trabalhar na cozinha, não. Eu tô num momento que eu não tô afim de trabalhar na cozinha. É, você é a precisa a também. também. Agora, é uma coisa que. Para nós que só estamos na cozinha da nossa casa, a Ana trouxe uma coisa agora que abriu uma conexão aqui comigo: é o bar do Zeca, é, uma, é lotado, é, é uma multidão de gente. Por exemplo, no dia do lançamento, felicidade, aquela multidão de gente. Como que é administrar uma cozinha daquela pedido de tudo que é lado? Como que é isso? Como que você organiza para essas coisas saírem? Agora é os bastidores. É, assim. Como funciona isso? Você, como pega um, funciona? Um, você pega um evento, por exemplo, esse da Ana. É bom você saber isso com uma certa antecedência. Uhum. Porque mas nem a gente sabia que ia dar aquela multidão. Não, né? mas tem que prever. Prever é. por quê? Porque eu tenho que saber o que eu tenho que preparar já ter o pré-preparo primeiro tem que comprar o produto depois de comprar o produto tem que deixar pré-preparado tem que descongelar tem que, que produzir tenho que montar as praças da forma adequada tem que colocar as pessoas adequadas no lugar nos pontos certos para poder sair tudo tudo é planejamento Uhum. tudo é né, planejamento. Ele é tem um planejamento tem. na cozinha, né? Tem. Tá faltando só na vida. É, não, não, mas olha, tudo é. bem, é. a gente não perfeição... É. Tudo, é é é é. tudo é planejamento. É difícil. Tudo é planejamento. Inclusive pra controle de custos, pra tudo. Não, pra saber o que compra é. também, é. né? E não estragar Por, também, né? Porque o Bar do Zeca também foi uma grande escola pra mim. Porque uhum. eu, como eu trabalhava só com, com lugar pequeno, eu tinha a noção do meu lugar pequeno. Agora, você trabalhar com... Coisas maiores, você, eu lido com outros setores. Eu lido Totalmente. com RH, eu lido com o financeiro, eu ligo com parte de compras, eu lido com, eu lido com, com, com estoque. Então, eu, lido, eu tomo conta de uma equipe. Com certeza. Então, o que acontece? Isso vai fazendo com que eu aprenda tudo. Muitas uh -huh. coisas fora da a Exatamente. E o que, que acontece? É... Eu gosto muito de fazer. Eu... Uma das coisas que eu sou melhor na minha vida, uh -huh. de verdade, é fazer a ponte entre pessoas. Entendi. Uhum. entendi. Eu gosto muito essa de fazer. É interconexão. A... É, eu gosto de fazer essas conexões. Uhum. Então, por exemplo, quando vem a, a, a Luísa e fala de mim aqui, eu fico muito feliz de ter feito essa conexão de vocês dois. Eu entendi. Uma ponte. Sim. Eu entendi. Então, tá no Bar do Zeca, eu adoro trabalhar, por exemplo, pegando o financeiro e conectando ele com, com a parte de nutrição. Pegando uhum. nutrição, conectando com o RH. Esse tipo de. e moldando processos novos é, bacanas. Legal isso. Legal, isso. Você é, é um grande. É maestro, né? No sentido de organizar pessoas. Não, o maestro é o João Pedro. Eu sou, eu sou, eu sou... Eu sou, eu sou o... o... É, mas não deixa de ser. É, não, não deixa, deixa de é, ser. É. O, o João também é maravilhoso. Uhum. É um menino maravilhoso. Um menino novo e que... É bem novo. Mas eu tenho prazer de fazer isso também. Uhum. Eu gosto de fazer essas conexões. Entendi. perfeitamente. também. Eu sou muito bom e o Butch me ensinou isso. Com certeza. Isso, a tua expertise isso? veio desse convívio. Você sabe por que o butiquim me ensinou isso? Hum. Porque quando eu estava lá no balcão trabalhando, lavando copo, eu via um cliente aqui e eu tentava descobrir qual assunto seria interessante para que os dois conversassem. Entendi. Para ambientar. Para ambientar os dois. Uh -huh. Então eu via o que um tinha de interesse com o outro que tinha interesse e eu fazia a conversa. A dois. Ele sempre se preocupando no bem-estar do outro, né? Sim, isso aí trazia tudo mais agradável, fazia Sim. tudo que mais agradável e Sim. eu cativava o cliente, porque o cliente começava a voltar mais no bar. Sim. Isso também faz parte. É, isso faz parte para você que tem essa visão. Porque tem gente que não vê assim. É, mas aí... é, você tem uma coisa de encantamento. Você é. não quer só vender a comida, não. você quer encantar em forma de uma experiência isso. a experiência de ir Sim. a um bar. Que você se encanta. Sim, é A parte é outra do coisa. bar do Zeca, assim, tipo, bebidas assim, você também entra nisso? Não, isso aí é com o Dom, o Dom é. que faz. Ah, tá. Não, também porque, seria demais. Né? Porque teve um dia que a Tânia estava conversando com a gente que tem aquela bebida que explode. Explosão Zeca. que do foi Zé, a cara. explosão da gente, de gente, nós aquilo dois. Gente, que é maravilhoso, né? né? É, a é gente o, conheceu aquilo é o no dom, dia do dom lançamento nome, né? o dom e a gente o bebeu é. aquilo ali e aquilo explode. E aí a Tânia tava falando que aquela a, a, tipo xarope aquilo é feito e é conservado Sim. É não feito é uma casa, coisa na é casa, é casa mesmo na casa né? e aí eu falei será que é o, o, o tom? não mas é não, demais é impossível, é impossível não ele o Dom vai lá e usa o fogão fala assim tu vou usar aqui minha panela para fazer o para fazer a redução a redução é a panela, dele. Não, fica tranquilo ah tá eu achava que ele essa é bom, redução né? era você ele é muito bom parabéns Dom Colombo gente olha que coisa é né, muita interessante. Gente, é muita Sim. gente envolvida. É, é porque todo mundo pensa num bar, assim, aquele show, aquilo tudo. Olha quantas pessoas tem por trás não, por disso tudo. Quantos funcionários são? E eu acho que são mais de 60. Ali no Vogue. Sim, numa no noite. No Vogue Square. No, na, não, numa noite não. Numa noite tem mais, por exemplo, dia de, de show de Xande, é mais que porque... É eu, que é quinta-feira. Que é Porque você precisa de extras pra, pra, pra dar Cobrir, suporte. Exatamente. Porque às vezes dá mil pessoas. No é. show do, uhum. do Xande de Pilares, né? Que é quinta-feira. Enche. É. Aí você já tem um planejamento Sim, pra de esse. Comida, dia. de tudo. Sim, né? eventualmente dá algum tipo de problema, porque, como toda a profissão dá algum tipo de problema. Sim. Mas a galera tá treinada para consertar. Entendi. E sempre sorrindo. E sempre que não sorrindo. Não, né? ah, mas as pessoas que trabalham lá são muito bem moradas. Isso. Muita. E eu acho que isso é importantíssimo, eu cara. Também você acho. passar leveza para quem, tá, quem você tá atendendo. Eu também acho. É muito importante. E esse chefe sendo... Um chefe como o Zeca é maravilhoso. Pô, né? é maravilhoso. <laughs> não, mas o Zeca não é organizado, não. Não. Se dependesse dele. Mas você sabe de uma coisa que, que eu fico muito. que me traz muito felicidade de ver o Zeca, que ele se importa em conversar com as pessoas. Com todas as pessoas. Não, e ele trata todos iguais, Todos amigo. iguais. Tem uma, tem, uma, tem uma moça lá que trabalha de SG, que hoje é supervisora de. O que, de... que é SG? A SG é que cuida da limpeza. Ah, tá. Ah. Serviços de... Serviços tá. gerais. E o, o que, que acontece? A Neia hoje, ela é coordenadora de, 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 desse setor. Mas ele liga quase todo dia para falar com ela. É A Neia é quem no dia seguinte do lançamento nos ajudou pra pegar os nossos presentes. Um amor de pessoa. Sim, então o que aconteceu? encantador. Eu vejo Neia. que ele. Vem... A Neia, isso mesmo. Isso Não mesmo. foi Neia. Neia. E eu, A Neia. Eu fico percebendo uma coisa: esses gênios, porque o Zeca é um gênio, é. eles fazem questões, questão de falar com as pessoas que. Não são as pessoas que mais importam, mais importam para a sociedade não, em termos financeiros. Não, mas não. se você perceber o Zeca, a gente que conhece, ele gosta, gente, ele, gosta ele gosta é dessas é, pessoas, exatamente. né? Quando a gente foi, a, teve a oportunidade de ir a Xerei, mas a gente quer ir quando não tem nada, uhum. né? E assim, é tão interessante que ele está aqui. Como outro qualquer. Ele está aqui e ele vem, oh, Ninha! Tá entrando ali Zé do Cachorro, o tiro, isso, o tiro, né? o tiro não sei o quê. Tem o Lobisomem lá também. O Lobisomem. Também. Tem, tem tudo. E aí quando seu você albino. vê assim, o, seu albino, o portão <laughs> da casa dele aberto. é aberto. Ah. Então até entra o cachorro, né? até pra os vira-latas que eu ia falar Sai, agora. É, os vira-latas é. entram e saem. O, as pessoas de rua entram e saem. E aquilo é. que as pessoas veem do Zeca, que fala assim, gente, mas ele fala com todo mundo, é a realidade. Sim. Isso é real nele. E eu conheci é a essência dele. Eu conheci um outro gênio que foi uma pessoa também muito importante para a vida da minha família, uhum. que é o Aldir Blanc. Aldir Blanc. Um dos maiores poetas de todos os tempos. E o Ceceu, o rico, que é o pai dele, ele ia muito no Momo. Uhum. E o, o Aldir... Tiu... O Aldir é da, é da Tijuca. Da, sim, é na, da Tijuca, isso mesmo. Da Tijuca Profunda, que é a muda. É, é a muda. A que é, que é a Tijuca, tijuca Profunda? Profunda, gente. É foi assim que ele dominou a dominou Ana. A tijucana. Essa, tijucana. Não, mas na verdade, porque... A Tijuca... Lens, tijuca... Não, a Tijuca é... é um, é, a muda é com Ela uma extensão perto do, da, do alto é, da Boa Vista, da, não é? É perto do morro é... ali do. Do Borvinista. É, por isso antes que tem, do Borel. tem um ônibus chamado Muda. Isso, é, muda, é, é, um muda é um bairro. Muda, é um bairro é um da Tijuca. Então o então, Aldi ficava na muda. e a, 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 Ele chamava Te de Tijuca Profunda. E o que que acontece? Ele foi muito importante porque a família dele tem muito carinho pela minha uhum. e a gente tem muito carinho pela família dele e ele é um gêmeo. É verdade. E ele fazia questão de falar sempre com as pessoas mais humildes. É. Você não via ele se importando de falar com as não, pessoas ele nunca, com mais Não, ele nunca, inclusive culpa. o Aldir ele, Blanc, era ele que que falava não com as tinha essa coisa de imprensa humildes. de não sei o que, ele não gostava. E ele o Zeca era... também tem disso. Tem disso. O então... Zeca, ele é muito comunicativo é, com as pessoas mais simples ao redor Sim. dele. Sim. Ele, ele não tem é. essa coisa da grande imprensa. E é com quem ele gosta. O Aldir Blanc é, também não também tinha. era assim. não tinha, O Aldir descia. Exatamente. Eu me lembro do Manequinha, que foi uma grande pessoa que infelizmente não está mais conosco, uhum. que era quase que o baluarte do Momo, que era da família do. praticamente da família do, do, Aldir. do Aldir. Ele falou assim: ele não gosta de ficar conversando com ninguém, não. Ele é. gosta de descer na quinta-feira, que é, na sexta-feira, que é dia de feira. Pra conversar com o um vendedor de tomate. Com os feirantes. Com os feirantes. Que tem uma feira ali é, na... Na Garibaldi. Na Garibaldi, isso, na Garibaldi. exatamente. As, as Ele gosta feiras. de conversar com, com, com Isso povo, mesmo, na Tijuca entendeu? ali. Tem. Minha mãe adora aquela feira. É? O dia que minha mãe não vai, Quando a gente vai, pensa na pessoal... Tijuca, a gente pensa Praça Sãs Não, não, é o oposto. É, é lá aqui, em cima. É, é perto, indo na direção do alto. Indo na indo pra direção, direção do alto. Indo na direção do Borel, do Céu. Isso, isso. É, eu também conheço. É, ah, é. Pra, é. Lá, né? é pra lá. Praça é pra Xavier de Brito, Praça dos Cavalinhos. Xavier de é. Brito. Xavier de Brito já fica ali. Já o Espírito de Santo Cardoso você Isso. sobe é já ali tá que na fica muda o Exatamente. Na, na esquina com a Uruguai. É. Como? Como essa mulher conhece meu Brasil. Ali, pois é. <laughs> ali que fica <laughs> meu lar. Ali que é fica. ali que fica o seu é. lar é. também. Tá sempre cheio. É, o meu lar é o meu momo. Ah, o momo. É, o é, momo. Não é a casa é real. É o lar dele. É onde ele fica mais tempo. Não, hoje em dia não tem ficado tanto, não. Eu só não falo não tempo. Eu, eu só fico no Zeca, cara. É. E é. gosto, deixa eu, deixo, eu deixo no Zeca é porque também é, um, é uma coisa assim, você tem que administrar. A dimensão os cinco, é muito né? grande, Os gente. seis. Você foi pra eu. São Paulo? Sim. Fui, fiquei um mês em São Paulo. Pro lançamento, do lá, lançamento lá do. Né? É. Ensinar, orientar. Sim. E não, e na Arena Corinthians, imagina. É. Movimento não Pô, sei. e foi assim, Show. emocionante. Cada inauguração de um Zeca desse porte. É. Eu volto àquela situação que eu tive quando eu vi o Zé cantando de voltar ao menino chico. Onde é que é. eu tô? Onde eu tô? Onde eu cheguei. Onde eu cheguei. Né? É fantástico isso. É, Onde eu, eu cheguei, é e, tipo assim, eu não deito em berço esplêndido, não. Eu falei assim, eu tenho que continuar fazendo funcionar. Não, mas isso. é assim. Eu tem que continuar pra fazendo Para manter a qualidade. Pra você manter. E eu sempre digo que uh, não tem essa coisa, a vida é merecimento. Sim. Tem uma hora que você fazendo certo, você pode até parar ali, dar uma. uma... Escorregada, uhum. mas se você manteve uma consistência de Sim. querer o melhor, vai acontecer. O é melhor. isso. Até porque se você começa a entrar, e aí a gente vai para a linha da vaidade. E aí você vai perder a se sua perde. qualidade. Não, e aí pelo aí você amor Deus. Se perde. E você tem isso. Essa construção dos bares estão vindo por esse, essa equipe e por pessoas como você que segue nessa linha, que não deixa essa vaidade... Aliás, deixa eu dar um, um, um momento xuxa aqui, mandar um beijinho carinhoso. <laughs> ah, é ah, aqui, mereço, olha aqui, Um beijinho carinhoso pro pessoal da Gema, pro pessoal do Caxambia, pessoal do Bar da Frente, pro pessoal do Madri, Bar Madri. Você lembra de todos é. aí. Não vai é dar É porque treta, tá tudo né? no WhatsApp. bar é. do Pode Cheiroso. Ó, aí, ó. E é verdade bode que cheiroso. esse WhatsApp... Corre de tudo ali dentro. Porque corre a gente de tudo. disseram aqui pra gente que corre, de, corre tudo, de tudo aí. Corre de tudo. Olha que esqueci. Bá da Portuguesa, Dona Dondon, Paulinho da Portuguesa são meus amores. Tem mais gente aí, no cachaçaria. É. No cachaçaria. É, é a Vanessa faz uma comida, costelas, o pessoal faz uma comida maravilhosa. E eu fiquei sabendo aí que você foi exaltado nesse, nesse WhatsApp aí. Sobre por quê? Luísa, Luísa te tipo, não, não. mais ou menos, ela mete pau em mim pra caramba, cara. Não, pela não, ela falando que você é um gênio, não. É. Não, Teve uma vez, ela, ela criou uma história que o Tuninho não transa. Não, mas, mas ela, ela que... depois exaltou você, colocando a história de... da doutora. Falou. Mas falou. sabe por que foi isso, doutora? Hum. Deixa eu explicar, deixa agora meu direito tá de, falo, de defesa. direito de, de defesa. Vamos. Não é que Tuninho não transa, Tuninho hum. transa sim, tá? Uh -huh. O uh -huh. problema todo foi o seguinte: convidaram a gente para fazer um evento em Maceió. Maceió. Maceió, ah. Maceió. Maceió, é, Maceió. É. Uhum. Alagoas. Alagoas. Uhum. Eu tenho medo de avião danado. Uhum. O Luísa conseguiu uma moral de ir de voo direto me botaram pra fazer escala. Então, tipo, pousar duas vezes e subir duas ah, vezes. Ah, coitado, é sempre assim. Puxou de o morto. Zeca. É, olha. Igual o é, Zeca. Habilidade. É, o é, Zeca tem medo. Aí fumo pra lá. Cara, eu cheguei lá, me botaram num resort, dentro. A coisa mais linda do mundo. Uhum, tem, tem. Eu cheguei de noite, eu falei assim: Meu Deus, eu tô me sentindo que que chaves é em Acapulco, sabe? Não. é Naquela piscina. Sei, sei, chaves em Acapulco. Me senti o chaves em Acapulco. Uhum. Aí a Luísa falou assim: você tem que aproveitar pra. Transar aqui. Fazer qualquer coisa. Eu falei, não, Luísa, pelo amor de Deus, transar é lá no Rio. Exatamente, eu, eu não eu trouxe você. minha esposa. É. Uhum. Não trouxe, ela foi comigo. Ela foi com você. Foi. Tá. Deixa ah. que a gente transa no Rio. O negócio aqui, aqui... é aproveitar o Acapulco. Entendi, vou fazer sauna, vou fazer uhum. massagem, vou fazer tudo. Ela uhum. pegou um cara lá que foi fazer massagem nela? Uhum. Tem direito de massagem. Ela ficou duas horas fazendo massagem com o cara. Hum, a Luísa. Luísa. A Luísa. Olha aí, Meu amigo, o cara saiu exausto. O que que aconteceu? Ah. <laughs> <laughs> a Luísa. mas a Luísa é, é uma pessoa dedicada, é. né? Ao prazer, ao, ao não, receber. Prazer. A gente estava na piscina lá tomando só aqueles drink bonitos, cheio de chapéuzinho e uh -huh. tudo mais, vindo. Falecido a Tia Valéria que também foi com a gente. E daqui a pouco eu não vou fazer uma massagem, aí foi chegou um cara. Bonitão, grandão. grandão, fortão, todo de branco. Daqui a pouco, cadê a Luísa? Duas horas depois que ela me aparece. Meu hum, Deus. Com uma cara feliz. Feliz. ela. Toda, toda relaxada. relaxada. Foi boa, uhum. Essa massagem foi boa, né? Essa massagem foi boa. Tá vendo? É. É. Não é só você, Luísa, que fala dele. <laughs> né? eu também tô trazendo você. Mas cê. só fala bem. Ela só fala bem. Não tem alguma bem. coisa de errado? Só recebeu não, uma massagem. Também só acho. recebeu uma massagem. Eu também só acho. Também acho. Também acho. Né? Justo. Justo. Só não sei se foi tântrica, né? É, tântrica. Isso daí eu não sei. Não, pode ter sido. Pode ter sido mais, mais experimentado. experimental. eu tenho vontade de aprender isso, doutora. Sobre o, ser, o quê? Esse negócio de massagem tântrica deve ser maneiro. Isso eu não sou especialista. Eu também não sou especialista. Não. Agora, aliás, tem, sou. Olha, tem que ver uma pessoa séria. Gente, procura ah, aí que o que, uma... que é massagem tântrica. É, não é tem a minha. Isso é uma área. coisa séria. Não, olha olha como ele gosta de sabe, servir. Né, olha, olha como eu, ele gosta de servir. Duvido. Ele já duvido. quer fazer massagem tântrica na Thaísa. Nas Ó, Tá vendo? Thaísa aproveita. Duvido que você não saiba, Alex. Ih... Será? <laughs> Não vamos, sei. Lá, vamos, vamos lá, vamos lá. Hein? Agora é o nosso momento pipinho. Que, Sabe o que, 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 é que é isso? O pipinho é o nosso pipinho. cérebrozinho aqui. Oh, bonitinho ele. Né? Eu falo uma palavra e você responde o que vier na cabeça. eu posso, posso me travar nisso aí. Vai, nada, vamos lá. Vamos lá. Deixa solto, um sonho. vamos O sonho. Sonho? É. Ser feliz. Respeitando as pessoas. Ser feliz respeitando as pessoas. Então você já, realizou você já esse realiza sonho? esse sonho todo, todo dia. dia. Sim. Seu prato favorito. Meu prato favorito. Arroz, feijão, bife e batata frita. Ah, adorei. Bife, o quê? Alcatra? Não, filé contra, mignon, filé. contra, contra filé. filé. Contra filé. filé, não dá filé. Dá ao ponto isso. pra mal, isso. Tá, contra filé. A receita da vida. A receita da vida? Respeitar o próximo. Sabia que ele ia é, falar isso. Muito fofo. Mesmo. Sabia. Uma saudade. Da minha avó. Materna ou paterna? Paterna. Foi paterno. uma das... Foi, uma da, foi a pessoa que me criou. Te criou bem, Gente, toda pessoa bem é, tem uma avó tem uma voz. maravilhosa. Aí você falou sobre cristão, a minha avó era muito católica, minha avó, mas era uma, de uma pessoa de uma humanidade, uma mulher guerreira, sustentou quatro filhos. É... Admirável, né? Admirável, né? Admirável. À frente do seu tempo. Pô, meu Deus do céu. Que saudade Todas da bichinha as minha pessoas galinha. que passaram aqui e que são pessoas que foram... Vieram de baixo, foram crescendo, todas têm Tiveram uma, uma história avó, linda com a batem avó. Todas batem na avó. Impressionante. Minha avó, Dona Maria. Dona Maria. Dona Maria também, é de Jesus. A minha também. Faleceu no dia da Santa dela, dia 13 de maio. Fátima. Que coisa maravilhosa, hein? Nossa senhora de Fátima. Privilégio. É. É. Um filme. Um filme, doutora? Pelo amor de Deus. Uma novela? Não Nossa, senhora do destino. Senhora, senhora do, Suzana, do destino, Suzana, Suzana, Suzana Vieira. É, Suzana, você tem que abrir Suzana, sua casa pro, o, pro Tuninho fazer, fazer uma, uma comidinha, uma comidinha aí. pra gente. Vou fazer. É, Vamos receber o um pessoal lá, a gente faz um podcast lá na sua casa. Quero ver. Ah, Olha, é, vai no, ser fantástico o, esse podcast. E a Luísa fazendo a comida. E isso. Agora isso. tem que esperar que ela tá rodando Agora ela tá rodando é. com, a, com a peça dela. Mas até o final do ano a gente consegue. É, uma música. Já música? Música. Amigo é para essas coisas, o Aldir. Aldir Blanc. Pode cantar um pouquinho? Salve, como é que vai, amigo? Há quanto, quanto tempo, tempo ano mais? mais? Posso sentar Estão um, um papo, pouco? Faço um papo. favor. A, a vida, vida é um dilema, bem. nem sempre vale a pena. O oh, que que a rosa, rosa acabou comigo. comigo? Meu Deus, Deus por que quê? nem Deus sabe, sabe o motivo. motivo. Deus, Deus é bom, bom mas, mas não foi bom para mim. Tô, a, todo, todo amor um dia chega é ao fim, triste. É sempre assim, eu, eu desejava um trago, garçom mais dois. dois. Não, Não sei, sei quando eu lhe pago, pago. Se, vê se vê depois. Estou desempregado, você está mais velho, é. Vida ruim. Você está também disposto, disposto. também sofri, mas, mas não se vê no rosto. Pode ser. Você foi mais, mais feliz. Dei mais sorte com a Beatriz. Beatriz. Gente, olha, eu vou dizer, eu deixei vocês, porque realmente vocês têm uma voz linda. Faz um dueto, cada um aí. Isso, Agora essa consigo. frase tem uma das coisas mais bonitas, mas faz mais bonito de todas. O Apreço não tem preço. O Apreço, apreço não preço tem não preço. preço. Isso mesmo. Não, é linda. Essa música é, é linda. É, essa do, música Aldi é linda. Blanc e Silvio da Silva Júnior. Essa música é linda. E foi gravada pelo aqueles rapazes do. MPB4. MPB4. Nossa, isso na voz deles. Ai, me emocionei. Vamos lá. Felicidade. <laughs> Coração da Grécia, do Aldir, do, do, Aldi, do Moacir. Um assim mas tudo é da Aldir, é. né? É. Tudo é. do meu Aldir, gênio, doutora. É. É. Tem vezes que eu paro, que eu quero o meu momento de solidão. Bota Aldir. Não, eu vou, pra, eu vou. pra Praça Xavier de Brito, pego uma cerveja, fico sentado no banco da praça escutando Aldir. Pronto. Fantástico. Fico, Fantástico. fico torcendo pra não aparecer um chato pra sentar do meu lado para conversar naquele momento. Mas né? aí você, você faz um bonezinho ao contrário, um óculos é, escuro, é que uma roupinha bem desgrenhada. Bicho, fica quieta. Me deixe em paz. É, é. Felicidade. Felicidade? É. É viver, doutora. Eu acho que a felicidade é viver. Servir e ser servido. É viver, cara. Eu acho que a gente vive. Que coisa mais feliz do que a vida? Também acho. Tem gente dificil... é um milagre. Tem, tem dificuldades, cara, mas tem, vambora. Tem, tem mesmo. Entendeu? Mas é um milagre. Tem é. gente que fala assim, ah, mas por que você gosta de viver? Gente, viver é um milagre. Como a diz gente... o Marcelão, morrer é. deve ser um... uma besteira da porra. <laughs> Esse negócio de morrer é mó bobeira. É, é mó bobeira é. isso, né? O... o... O de Allen é que diz, né? Tipo assim, não tem nada contra a morte, mas eu gostaria de não estar presente quando ela chegasse. <laughs> uma frase que te define. Poxa, doutora, uma frase que me Pode define. Pode você né? inventar a sua a frase. Sua. Não precisa ser frase decorada, não. Cara, eu sou muito ligada a respeito, doutora. Então, tipo assim, é. Teria que ser uma coisa res... sobre respeitar o próximo. Respeite a minha história. Não, respeite, respeite a minha história, não. Respeite a minha história, respeite o próximo e respeite, respeite próximo. a vida. Respeite a vida, isso aí, doutora. Pronto. Muito obrigado pela Resumindo, ajuda. Resumimos, Anotou a frase? Respeite Respeita a minha história, respeite, história. respeite a... o próximo, próximo. respeite, respeite a vida. vida. Isso. <laughs> Mas se tiver com dificuldade, peça ajuda. Sempre. Porque Também. Ó, às vezes o Sempre. cara pode estar passando por um momento de vida difícil. E não ter a humildade não, de pedir isso, ajuda. De pedir ajuda. Também ajuda. acho. É. Também acho. E procure a pessoa certa pra te ajudar, porque Exatamente. nem todo mundo tá disponível pra ajudar. E nem todo mundo é está aberto pra gente potar as nossas feridas. Sim. porque é, tem gente que se você se abrir vai catucar pra sangrar. Sim, ela vai Mas catucar... se tiver... Sentiu que não tá dando pra segurar a onda? Procura ajuda. Eu tenho uma, uma amiga que trabalha comigo que eu tenho um... um, um respeito, uma conexão muito grande que é... A... Também a Camila. Olha só, é, toda a Camila é gente boa, gente. Lá do, do Bar do Zé, que é aquela do RH, e eu tive um momento muito difícil de trabalho. Uhum. Muito difícil de trabalho, não, porque era muita coisa, era uma pressão muito forte. Que eu precisava fazer, precisava entregar, precisava entregar. E eu tava muito tempo longe do Rio de Janeiro, que eu tava em São Paulo. Uhum. Então, naquele momento, era um momento difícil para mim. Eu tava muito feliz com o que eu tava fazendo, hoje eu sinto falta de ir para São Paulo. Entendi. Mas naquele momento você estava longe da tua filha, eu, longe tava da tua esposa. Uhum. E ela tava lá. Conversava sempre comigo, estava disposta a escutar o que eu que tinha legal. a falar, e ela saiu para ter bebê naquele, naquele período. E ela falou uma coisa para mim que eu achei muito importante. Hum. Agora, quem tá entrando no lugar é minha irmã, que é a Vivi. A Vivi trabalha comigo lá também. É psicóloga Vivi. E aí ela falou o seguinte: eu tô saindo, mas não segura essa barra sozinho. Divide com ela. Eu não tenho como dividir com você agora, porque eu vou, Sim, vou vai sair para ter a Maria, que é a menina uhum. dela. Mas você divide com a minha irmã. Se você tiver sentir que não tá aguentando, divide com ela. Que legal. É uma família, né? É. Vocês construíram uma é família. Por aí. Amor. O que é amor para você? L cinco letras. Luísa. Ai, que lindo! Fantástico. <laughs> e o propósito da tua vida? O propósito da minha vida. Eu acho Eu que não sei, doutor. De cara, propósito você já o faz. O propósito é, fazer é viver, outro feliz. é viver, não e fazer maltratar ninguém, é viver não maltratar pessoas, ninguém, assim. ajudar o máximo de pessoas que eu puder e ter as pessoas próximas. Eu acho que é, conviver é. e ser feliz, entendeu? É. E com a felicidade é. não é... Algo... Não, não é nada material, não. Não é nada é, material, é, eu é acho isso. que a, a felicidade são momentos. É aquela conversa que a gente teve lá, aquele dia, aquele bate-papo. Agora você pode fazer uma pergunta pra gente, qualquer uma. Pra mim, para o pros para os dois. Pros dois, pra um. Enquanto isso eu vou comer mais um. Oh, doutora, o né? que, que eu vou fazer de pergunta para você? Qualquer doutora? um, pode ser até indiscreta, é, não é, tem que... problema, porque eu já fiz é. pergunta indiscreta para ele. Não, eu vou, <laughs> vou pensar aqui. Qual foi a parte mais bonita da sua trajetória, doutora? A parte. Ah, não, mentira. Eu já li no seu livro que você descobriu eu já disse que você descobriu o que iria fazer quando você participou de uma palestra. Isso, isso, isso. com o doutor Oswaldo Said. Mas na prática, qual foi o momento que você descobriu o propósito da sua profissão? O que você t... tem que fazer pelas pessoas? Fantástico. Já tive vários momentos assim. Eu, na juventude, eu gostava muito de ouvir as pessoas, e as pessoas gostavam de falar. Então eu gostava de ouvir, eu identificava quais eram as feridas daquelas pessoas, eu era aquela amiga que todo mundo vinha conversar. Ali eu já sabia que era por ali. Quando eu entrei para a faculdade de medicina, eu queria é, ser médica, mas eu queria ter como prioridade assim, eu não vou tratar o pâncreas, o fígado, eu vou tratar uma pessoa que tem, um no muito. momento, uma doença. Isso ficou muito claro. E tive vários. Eu tive uma paciente na faculdade que eu perdi de anemia falciforme. E que as pessoas já iam pro leito e falavam assim, ah, não adianta, ela tá muito mal, vai morrer, papapá. E eu todo dia de manhã eu ia lá falar com ela, levava um chocolatinho, levava não sei o quê. E uma vez me pegaram e falaram assim, você tá perdendo tempo com a fulana. Eu falei, eu tô ganhando tempo. Sim. Quem tá perdendo são vocês. está fazendo a vida dela feliz. Exatamente. Eu sabia que ela ia morrer. Mas eu queria que ela morresse feliz. Uhum. E aí, depois, é, tiveram vários momentos, mas um último momento, que tem mais ou menos uns seis anos, uma pacientinha que eu tratei muitos anos, ela desenvolveu Alzheimer, dona Marlene. Ela sempre ia, ela e o esposo, né? E aí, nos últimos momentos, ela já não me reconhecia. Então, ela chegava, mas era lindo, porque ela chegava e ela me via, ela abria o sorriso. Não sabia o meu nome mais. Aí o marido falava, não, mas Nene, dona doutora Ana, não lembra? E ela falava assim. Eu falei, não, mas não precisa lembrar, não. Não precisa lembrar, porque ela sabe que a energia é boa. E eu naquele dia me deu uma sensação que ela olhava, ela sorria para mim, né? E eu descobri que a pessoa vai esquecer tudo na vida, mas nunca vai esquecer é, do jeito que você tratou ela, do jeito que você foi carinhosa com ela. Então ela me olhava. E ela sorria, e aí eu fazia carinho nela, e ela falava: Eu gosto tanto de você, mas não sei se o nome não tem a menor importância. Então, ali tinha uma história da gente que não tinha mais como ser falada ou dita. Mas tinha como ser sentida. Exatamente. Aí eu falei: Gente, eu quero que todos, que todos percam, assim, quanto mais memória boa puder criar. E esse olhar, que é o olhar, a gente não esquece o olhar. Sim, não? De quem a gente ama não. e que foi amada. Então as pessoas ficavam, mas não lembro, faço a menor questão. Isso ali. Você lembra. pode não lembrar o nome. Mas você mas lembra. a essa essência. A essência dessa, desse carinho que tinha. Então, quando eu abraçava ela, às vezes ela chegava, é. não quero ficar aqui. Eu abria a porta, ela olhava assim para mim. Ela eu sabia que era uma coisa boa para ela. Sabia. É. Isso não é um cérebro buscando atalhos para tentar resolver algum problema? Não, eu acho que isso é um cérebro que fez tatuagens afetivas. Isso, então. Eu acho que assim vai se apagando tudo, mas o afeto não apaga. Não. Então quando eu começava a falar o mesmo tom de voz, ela ficava olhando para mim, ela falava: "Você fala bonitinho". <risos> <risos> estava só falando, entendeu? Aí eu falava, não tem a menor importância não lembrar nome, eu também nem lembro do seu. E quando a gente percebe que está fazendo a diferença para alguém, Nossa. isso é muito bom. E aí quando ela faleceu, sempre me dá aquela sensação, que bom que eu pude. Eu acredito que a vida continua, eu realmente acredito. Eu acho que não tem essa coisa da nuvem que a gente armazena informação, uhum. eu acho que a gente também tudo que a gente viveu está armazenado numa nuvem. Sim. Né? Porque existe a nuvem da época e não existe a, a nuvem divina da minha uhum. existência. E eu acho que essa nuvem ela é por vibração. Uhum. Então eu acho que quando eu chegar lá, vai ter tanta vibração. Eu falei: caramba, eu estou pertinho aqui, Dona Marlene, Ih, meu cachorrinho ali. Eu acho que vai ter. Eu acho que vai ter um, uma vibração, vou falar, ali é meio Tom Jobim, hein? Ali é meio Vinícius Eu Vou, eu de vou falar uma coisa para você, para você, Bia. Eu acho que. Eu também sou muito ligado em vibrações, mas aqui. Eu não usei em outro plano ainda. Não, eu né? acho que existe. Mas eu acho que a gente está. Estamos tá, tá sempre de pessoas que vibram como a gente Exatamente. quer. Exatamente. Porque assim. E quando a gente não tá a gente tenta vibrar diferente para porque a pessoa mude a vibração. Exatamente. Então, assim, se a gente é, e a gente sabe hoje fisicamente que a gente é partícula ou vibração, é como se a, a, a nossa existência se alternasse nisso. Eu acho que depois que você tira a matéria, você fica consiga, a vibração. Fica a vibração. Eu acho. Eu acho que você é levinha. eu acho que a vibração é uma coisa boa, porque uhum. você não tem tempo e espaço. Você imagina eu vibrando e eu falo, ah, eu quero dar uma olhadinha no Japão. <laughs> Vai no tiro e volta. Ah, é porque não tem Agora tempo. Eu quero dar uma olhada lá no, não tem no, no, no matéria. Tijuca, né? Não tem matéria. Não tem tempo. Você não está preso ao pois corpo. É. Entendeu? Eu acredito. E acho que vou encontrar muita gente bacana. Eu peço a Deus uma coisa, se eu for merecedor, Que na hora de eu morrer, eu morra lúcida. Eu quero ver meus entes queridos vindo me buscar. Porque isso aconteceu com o meu avô. Aos 95 anos, meu avô estava em casa. Ele já estava doentinho, mas a gente não internou. E pai da minha mãe. E ele levantou de manhã, como ele fazia sempre. li o jornal, tá tá quando foi chegando quatro horas da tarde, ele começou a falar assim: Fulano, Astrolino, que era o cunhado dele, Astrolino, quanto tempo eu não te vejo? E ele começou a sorrir. Zilpa, a, a minha avó. Nossa, vocês estão todos juntos. Meu avô morreu assim, sorrindo, Você falando, falando as pessoas, falando e olhando para uma direção que não era a gente. E aí ele fechou o olho, sorrindo. Eu tenho certeza. Eu peço a Deus. Eu não quero morrer assim sem lucidez para não perder esse momento. Que esse momento deve ser maravilhoso. Eu vi ocorrer dentro da minha cara. Lindo. Parabéns, Natália. <laughs> e parabéns. Que nós sejamos merecedores. É. E parabéns pela pela resposta. Eu gostei muito da resposta. Tá não, mas pode não, responder mas é, tudo. Eu gostei da resposta porque você me mostrou que você é uma pessoa que se importa com as pessoas. Mas Tuninho, olha só. Se não fosse assim, a gente não teria afinidade. Por que, que a gente tá aqui hoje? Porque a gente vibra que que o, na mesma Por que, que, que o papo rolou tão bacana sem pauta? Quase sem pauta nenhuma. Nada, nada, eu te falei. Isso aqui é uma coisa que é feita... Gostou? Proforme. Quer é voltar? Quisa mais cinco vezes. <laughs> então, bom. é isso que vale, é isso que Vamos a gente quer. Vamos fazer com Suzana Vieira. Vou fazer lá na casa Trilha sonora uma de, de senhora de do Destino. Você, Luísa, a gente lá batendo Leva Leva Maria Rita mundo. pra cantar. Leva Maria Ai, Rita pra... É, pra Rita, comemorar que os 80 anos de Suzana, né? É, é né? verdade. Leva é. A Maria Rita pra cantar. É, verdade. Olha, mande notícias do mundo é. de lá. É, é já. verdade. Já Olha, vou... é bonito isso. Chama a é gente bom. que leva batida de coco. Vão, eu vou, eu vou Aliás, providenciar gengibre, isso. Um Uma delícia. Brinque. Uma um delícia. Brinque. Agora, essa câmera é toda sua, deixe seus recados, fale o que você quiser, deixe sua rede social, do Momo, do Zeca, o que você quiser. Vamos lá, galera. Eu sou o Tuninho, sou do Bar do Momo. Você já conhece daqui com a nossa conversa? <laughs> essa tarde agradável. É... O meu Instagram é Toninho do Momo. Tem o Instagram do Bar do Momo, que é Bar do Momo Oficial. E tem diversos Instagrams do Bar do Zeca Pagodinho: Bar do Zeca Pagodinho, Bar do Zeca... Boteco do Zeca Pagodinho do Flamengo, Bar do Zeca Pagodinho de Itaquera, Bar do Zeca Pagodinho de Jacare... Parque, Jacarepaguá, Parque, Jacaré Bar do Zeca Pagodinho Nova Iguaçu e em breve. O Zeca tá querendo morar ainda, tá querendo botar um bairro em Lisboa, né? Vou é de... verdade, Boa, é ele verdade, tá lá, eu ouvi ele falar. Tá lá, Barra do Zeca Pagodinho em Lisboa, isso é um sonho, já pensou? Nossa, esse é bom gente, é. Né? É a gente ir na inauguração. Quero, esse é bom, esse também. vai fazer sucesso. Aí, ó, já tô dando spoiler, hein, o tá João dando Pedro. Espo... É, é, João Pedro vai é. te pegar. Vai me pegar. Meu querido, muito obrigado. Obrigado, doutora. Muito, É um prazer. Carinho. Que isso. Obrigado, meu amigo. Somos me irmãs, somos irmãos todos aqui. Me senti acolhido aqui. Mas, meu filho, você achou que seria diferente? Não. Como a gente no então, Momo vai coisa, ser acolhido. A primeira coisa que eu cheguei assim, seja gentil, doutora. <laughs> seja nós, somos, seja nós, gente. Gente. nós somos, nós foram somos. foram extremamente gentis. Muito obrigado. Pessoas que amam pessoas. É, é. Queridos, nós encerramos hoje o nosso podcast que foi com o Tuninho do Momo, que é uma maravilha de pessoa, uma, uma, uma expertise da culinária. Agora, a melhor da culinária dele é que tem afeto. Eu adorei, espero que vocês gostem, compartilhem, divulguem e compareçam em todos os bairros do Zeca Pagodinho e também lá no bar do Momo na Tijuca, tá bom? A gente se encontra, fica aqui um grande beijo e até o próximo Pode Pico.